Alô! Empurra! Começou a primeira live da SL aqui na aldeia pela primeira vez! Vamos, Diniz! Tamo junto, meu amor! Tamo aí! Yaya também tá aí, Rastinha, meu parceiro! Tamo em 8 mil! Tá chovendo, né? Os deuses do CS estão orgulhosos da gente, meus Eu tô mano. no hype, man. Você tá no hype, man! Pode botar essa música, porque pela primeira vez a aldeia foi campeã. A gente tá chegando pra primeira transmissão de um campeonato com autorização. Sem ser por live de radinho, a gente vai ter imagens ao vivo pra você aqui e agora na Twitch TV. Barra um índio, certo? Com muito orgulho, depois de mais três anos aí na sequência, sem parar, live todos os dias, mais de 6 anos esse canal aqui, e a gente conseguiu chegar lá, certo? Bora! É hoje! Twitch TV barra um índio, escolha o seu time, é FaZe ou MIBR, coloca aí no chat, é a decisão, é a briga dos lanternas, se você não sabe, FaZe! MBR, os dois jogaram 4 jogos, perderam todos. Com qual deles você vai querer ficar? Escolha, está aí. Você pode escolher agora. Aqui é o matchup, ó. Então temos aí hoje: MBR versus FaZe. Temos a lineup deles aí, tudo editado, tudo bonitinho. Deixa eu voltar para minha tela aqui que eu tô um pouco confuso. Esse não é, né? Essa não é o layout da aldeia. Não tá tudo como a gente costuma estar, né? Tá tudo diferente. As teclas tá tudo diferente, tô me perdendo. Eu tenho que ver aqui se eu vou conseguir pegar o IP. Estamos na espera dos IPs. É a primeira vez que a gente está participando disso. Deixa eu chegar no Discord com meus parceiros. Quem que tá no Discord comigo aqui? O Rastola já tá comigo, ó. Lembrando você que tá aí na live também, Alex, Negão, Reina Meu Rei, Joãozinho, salve Joãozinho, seja bem-vindo, tá? Eu tô cobrindo a live, mas quem tá cobrindo junto comigo também é o Rastinha que tá aí no chat, certo? A gente vai trazer imagens e o Rastinha vai trazer as estatísticas pra gente, demorou? Bora que eu tô nervoso. Hashtag bota no índio. Pode tirar foto aí, manda no Instagram, é SL no índio, SL na aldeia. Mete hashtag bota no índio, SL com índio, MBR vai trollar, PEN vai pinar. Só sobe a hashtag e vamos. Bora, bora. Começou, pô. Vamos ver aqui, mano. Rastinha, cola Discord aí comigo. Vamos. Cadê? Deixa eu ver aqui se como que estão as coisas, rapidinho. Vamos ali em eventos, matches. Por aqui nenhum evento começou. Deixa eu pôr uma musiquinha God aqui que possa ficar rolando, tá? Essa é uma transmissão liberada pela SL. A gente ainda não tem direitos pela transmissão, então a gente tem que tomar cuidado com as coisas que a gente coloca aqui, certo? Não é tudo liberado. Não é tudo putaria, certo? Então, vamos com muito amor. Vai dar MBR? Dá pra gente abrir? Dá pra gente abrir uma votação aí? A hora que começar o jogo? Negão consegue abrir? Murinha consegue abrir? Vocês que são moderadores do chat aí? Como que tá a música de fundo aí, molecada? Tá God? Como que tá a musiquinha de fundo aí? Tamo God? Ou aumenta um pouquinho, abaixa um pouquinho? Fala pra mim. Lembrando também, peço a calma de todos vocês que estão aí. Normalmente as nossas transmissões, elas não têm delay nenhum. Então você vê ao vivo o que eu falo aqui, certo?
E eu costumo demorar para responder porque isso é o índio que você já conhece, mas a nossa live normalmente ela tem 5 ou 3 segundos de delay. Hoje, como é um campeonato, um grande jogo, a gente está tendo que jogar com 120 segundos de delay. Resumindo, tem 2 minutos de delay. O que eu vejo no chat vai demorar um pouco para chegar a resposta aí. Pode ser que eu estou respondendo rápido, mas vai demorar 2 minutos para chegar aí, tá bom? Tem uma galera da aldeia que tá ali com a gente no Discord, que vai participar, que vai ver o jogo ao vivo comigo no Discord, para poder comentar, para poder torcer e para você sentir aí com a gente a primeira emoção de estar tá vendo um jogo ao vivo, né? Exclusive for us. Bota no índio, vamos. Bora. Deixa eu ver se o Rastinho aqui começou a live dele. Deixar no lurkzinho ali. Rasta on. Salve, Tô lá, tô aqui. salve, salve. Deixa eu te Salve, falar. prima. Não sei se nossos delay bateu não, tá? Mas Não vamos. sabe. É, mas vamos. Acho que Eu se você acho que eu botou tinha que iniciar 120, assim, bateu. que eu comecei bem depois de você. Mas não Mas tem a vamos. ver. Se você começar agora, tipo assim, e não botar nada, vai estar ao vivo, sacou? Mas se você botou, vai tá igual. Deixa rolar a live ali ou abre o som da sua e que você já vai saber isso. Tem que abrir a minha e a sua em sequência. A gente pode pedir para alguém, né? Ô negão, você pode fazer esse favor? Donk tá aí nas duas, o Donk também. Talvez a minha voz esteja saindo na live do Rasta também. Você pode ver Deixa eu ver agora aqui. se tá com Tá, uma eu vou, diferença eu vou muito reiniciar do grande ou zero aqui não. sem delay. Eu vou deixar sem delay, eu. Que aí senão Não, vai ficar assim muito tá com atrasado. delay? Tá, tô Deixa ele muito ver atrasado. primeiro. Tá Não tá muito batendo? atrasado. Não, tá muito atrasado. Pera aí. A gente vai arrumar isso agora. Deixa eu ver aqui quanto que tá o meu. Eu tenho que entrar ao vivo normal, pô. É só eu entrar O normal. meu tá 120. Tá, eu vou entrar normal. Mas não vai bater, primo. Não tá fazendo esse sentido que você tá falando. Porque se a gente tivesse dado play junto, Oi? nós estaríamos juntos, entendeu? No 120 de delay. Mas como eu não dei o play junto com você, o meu 120 tá mais pra frente do que o seu. Entendeu? Vamos ver. Então eu tenho que ser 0 segundos, porque aí o seu áudio sai ao mesmo tempo na minha live, entendeu? Mas não é o áudio do Discord que é pra sair igual. É o áudio da minha live é pra sair igual à sua live, não é o do Discord. Então, mas é que aqui, como eu não posso meter a sua live na minha, aqui vai ficar só o seu áudio do Discord na minha, entendeu? É isso que faz o sentido. Eu não vou ter o áudio do jogo aqui. Eu vou ter só estatísticas, meu lindo. E a sua voz aveludada abrilhantando esse humilde canal. Não tem problema, fica à vontade. O negão vê Entendeu? isso daí depois pra gente. Negão é. Nós temos, graças a Deus, nós temos os fiscais de delay, né? Fiscais de delay. Eu acho que o que eu tô falando é porque, tipo assim, quando eu falar pro cara que eu fiz o giro da aldeia, só vai sair daqui 2 minutos. Tipo assim, eu tô falando isso daqui agora. Só vai sair da 2 minutos ali na live. E na sua já tá saindo, por exemplo, agora, em 10 segundos. Sacou? Então, quando o cara da minha live sair pra ir lá na sua live, não vai estar tá rolando o giro da aldeia, porque já foi há 2 minutos atrás na sua live, entendeu? Entendi. É Então isso nós que vai teríamos que estar acontecer. iguais, né? Nós teríamos que É, estar você teria que pôr iguais. o delay, e só tem que ver essa diferença, porque pode ser que a nossa live tenha um delay já de diferença, sacou? Por causa dos servidores. Tá, então eu vou fazer o seguinte, o cronômetro, peraí. Parece que o jogo foi adiado. Pode ser que os jogos foram adiados, ninguém tá sabendo. Tem 2 jogos que sumiram da tabela e parece que pode ser que eles foram adiados mesmo. Índio, fala assim. Fala. Fala já. Já! Tá. Agora eu vou entrar em 0 segundos na hora que falar já na sua live. Entendeu? Entendeu?
Pera aí, rapidão. Entendeu? Entendi. Não, não entendi, não entendi, viado. Tô prestando atenção aqui nos negócios. Pera aí, rapidão. CS. Quando você falar já pra mim na sua live, eu vou dar play na minha. Sem atraso. Já! Alô, índio? Oi, fala aí, Vedão. Será que você não consegue colocar na HLTV lá a sua live, mano? Vamos buscar isso. A gente lá vai buscar isso jogos, aí. Jogos, tá ligado? Lá embaixo, lá, acho que tem uma opção lá. Mas vai ter que entrar em contato com eles pra ser adicionado. Eu acho que tem uma opção lá de ser adicionado, não tem? Você tem que ter conta lá, eu acho. Eu tenho uma conta, mas a gente vai ter que fazer esse pedido, porque a gente nunca streamou, né? Como tá sendo a primeira stream. Ah, entendi. Talvez a gente tenha que fazer esse pedido. Como que tá o jogo? Parece que eles falaram que estão esperando terminar o jogo da live e da... Olha lá, Imperial já tá live, Case já tá live. Imperial tá live? Tá não, pô. Na HLTV já tá mostrando que tá em live, mas não começou ainda. Começou não, ele tá 21 horas. Aqui. Jogos adiados? Agora acho que foi. Agora acho que foi. Todos os jogos? Todos? Não sei. Não sei. Será, mano? Vamos ver aqui, ó. Eu acho que foi só uma hora de adiamento, não foi? Acho que não, porque alguns jogos já subiram. Já ia ter... São dois jogos hoje, galera. Hoje são duas Best of One. Não vai ser melhor de dois. É um jogo valendo ponto e outro jogo valendo ponto contra a mesma equipe. Então é diferente hoje que tá rolando. Vamos ter um pouquinho de calma aqui que os caras vão falar. Agora posso falar? Pode. Então é isso. Eu coloquei sem delay no tempo da sua, do seu já. Entendeu? Então daquele tempo do já pra frente nós estamos iguais. Entendeu? Não. Não tem como. Ó, se eu e você falar já agora, quanto tempo o seu já vai demorar pra sair na sua live? Agora que eu iniciei, vai demorar nada. Sim, e o meu? Peraí que eu acho que eu nem entrou meu delay, meu coisa. Isso que ele tá falando não faz sentido. A live dele vai bater o segundo da sua, sim. O Rastinha não tá entendendo. Ele não tá entendendo. Tem que pôr 120 aí e dar play, viado. Não. Play junto. Não. Ó, tudo que eu tô falando a partir de agora vai sair daqui 120 segundos. Se você dá play na sua live, tudo que você tá falando a partir da hora que ela começar é 120 segundos. É a mesma coisa, entendeu? É o tempo real mais 120 segundos. O seu tá sem nenhum delay, não vai bater nossa live. Ó, vou colocar 120 e vou dar play então de novo e é isso, tá? Vou ouvir vocês. É isso, play. O Ananzeira tá me dando ajuda aqui. Ah, ele é God, né? Anão irmão. Anão irmão. Bota no índio, negão, empurra! Vamos! Pronto, daqui 120 segundos aparece vocês pra mim. Já saiu o mapa? Luanal! Luanal Capone, pô, já começou os nick. Obrigado pelo follow aí, Luanal! Sentino Chioque, obrigado pelo follow, seja bem-vindo, Ferx! Seja bem-vindo, primeira transmissão da SL aqui na aldeia. Você que não conhece essa live, mais de 3 anos juntos, uma comunidade,
tem policial, tem jogador de beach tênis, tem rasta, tem cara que se joga no prédio ali na Vertigo, tem todo tipo de jogador. Tem. Onde que vocês estão vendo que foi adiado? Que eu não achei aqui ainda no site. Olha lá, saiu a Dal e Amigos. A Dal e Amigos já saiu. Pimp começou? Galleries versus Adal e Amigos já foi liberado aqui. Vamos ver se vem o nosso, PEN versus MBR. Pior que Imperial tá rodando. Já tá rodando? Imp começou? Começou. Alô? Tá 2-0 Imperial. Tá 2-0. Começou? Ah. Corre. A TV tá bugada. Boa noite a todos. Noite especial. Tá sem notificação, Índio? Tá sem notificação, eu acho. Só de mensagem. O que vocês mandaram ali que eu não vi? Calma, eu consegui dar os agora. Mas não cantou mesmo. Por enquanto não cantou. Salve, fala aí, meu rei! É só pelo PC agora que dá. Pelo celular não dá mais. Imperial já tá rolando versus 2 Game mesmo. É, eu não tô achando a aba que... E mostra todos os resultados. Salve, Antunes! Seja bem-vindo, mano. Obrigado pelo follow, hein? Tamo esperando aqui receber o IP pra conectar na partida. Deixa eu ver uma coisinha aqui. Não. Mets, só que nos Mets não mostra. Atualizado, como que tá? 0-0 pra mim aqui. Vamos fazendo uma coisa? Vamos. Salve, ô gordo. Vamos ir ver no aquecimento? Quer ir ver no aquecimento de alguma partida enquanto não começa? Bora, tão afim? Deixa eu ver que partida eu consigo arrumar aqui. Pois bote aí, bote. Ó, quem tá aquecendo aí, mano, agora é Galleries versus Adal e Amigos. Os caras que chegaram pra surpreender. Caralho, ó. E a gente tava vendo faquinha e luvinha. Olha essa faquinha na mão dele, mano. Que coisa god. Tá vendo aí, Rastinha? Tá vendo aí, Alex? Tô vendo. Dalto e Amigos. Dalto e Amigos. Pestezinho. Tá bom pra ele jogar. Meus amigos, foi cancelado. Não vai rolar. PEN MBR foi cancelado. Chuva, né? Confirmado. Será que eles guivaram o campeonato?
Eles já estavam 0-4, será que foi givado o campeonato por eles? Será? Será, mano? Os dois estavam, né? Os dois estavam na... estavam. Na degola ali da zona de rebaixamento. Sim. Na verdade, era ali era o clássico do... dos últimos, né? O clássico dos últimos. Adal e amigos tá 4-0, tá? Nossa, aqui pra mim tá 0-0. Não, eu digo no, na tabela. Ah, sim, sim. 4 jogos, 4 vitórias. Vamos a tabela aqui, deixa eu ver. Salve, amor! E agora? Paremos aqui, ó. Vou colocar aqui. Adalto e amigos é a líder, inclusive, desse grupo A, né? Ganhou os dois mapas da Solid e os dois mapas do Corinthians. Galera, aguenta aí que a gente tá esperando pelos updates aqui, ó. É assim. Eu também tô aprendendo, hein? Vamos comer um salgadinho? Ó. A gente não vai ficar sem jogo na aldeia, mano. Vamos ver esse jogo do Adal e amigos, mano. Bora. Bora. Eu não vou ficar o primeiro dia sem jogo aqui rolando, não. Bora. Pistolzinho. A bomba já tá no plant. Adal e amigos, 0-0. Amigos do Adalto, né? Já. Tá aí, ó. Time do Adãozeira fez o primeiro ponto. Anão, que é grande parça nossa aí da live. Quem não conhece, Anão do CSGO. Galores. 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 Ele mesmo. Que é Galores. Ele falou pra mim que tem aceito no ar. Ele me corrigiu. Ele me corrigiu. Ele falou, pelo amor de Deus, não falei. É Galores. Também falei errado. Galores. Peço perdão aí. Como que a gente põe a câmera pros cara, pro cara mexer a câmera sozinho? Como que é mesmo? Auto director? É. Como é que eu vou buscar essa... Acho que é... Isso aí, deixa eu voltar aqui. Saca, que isso? Ó! É spec, não... Contagem agressiva aí, ó. Vai ter narração oficial. Como é que eu não tô nesse game ainda, tá? Tá aí. Olha o time do CT jogando avançadinho ali na água. Olha lá, a Gallery vem pressionando ali na Bzinha. Levou um. Mano, a câmera não passa sozinha, a gente que vai controlando aqui mesmo. Demorou? Demorou. Nos numbers? No tecladinho aqui. Pode. Eu já volto, tá? Já volto. Vai à vontade. Clutch aí. ZQK. CZQK. Ele mudou o nick? Nick difícil, né, mano? Era ZQK. É ZQK. Ele mudou pra C. Salve quem tá? Salve, engenheiro. Será que vai sair esse clutchzinho? Tá difícil, hein? Mas ele tá com a C4,
Ó, oh, tirou um. Oi! Valeu, né? Tentou. Nem tentou, né? O Marerzinho quer saber essa informação pra gente, né? Spec. Vamos deixar na auto-spec aí. O que vocês acham pra mim, por favor? Vamos mudar o título da live, né? Vamos de Galleries. Tem que mudar. Galleries versus Adal e amigos. Adal e amigos. Adalto? Adal. Adal e amigos, né? Adal. Adal. Essa diferença, né? Os moleques tá jogando tudo distribuidinho. CZK no meinho, tentando buscar o killzinho de Alp. O safado tá escondido com a ala. Mas eu não tenho, essa partida não tem os... Deu bom. Ai, Angel, é o seguinte. Manda. Você tá vendo ali embaixo? É os diretor automático, tá ali embaixo, né? Z, né? Embaixo do nick da HUD ali. Pode crer, agora foi. Ah, agora foi. Você é God. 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 C4 no chão na A. Time Donãozeira tá buscando o primeiro round, é isso mesmo? Não. Galleries tá ganhando, né? Tô confundindo, a Galleries meteu 3, tá, né? 3. É. Badal e amigos que tá tomando pau. Primeiro ponto da... Nossa, essa câmera ficou zoada. Pegou os dois, ó. Diretor automático, desativar, próximo jogador, vamos ver. Mais um ponto pro Gallery. A câmera tá meio zoada. E o cameraman tá bêbado. O cameraman tá bêbado, mano. Tá meio perdido, mas tá tudo bem, né? Salve, Piragibe, bora, mano. Já escolheu um time pra torcer, meu parça? Ó, oh, meteu uma câmera alta ali. Os caras saíram bonito. Esse cameraman tá god. Trocaram o cameraman, hein? Trocaram. Aí! E bugou. Aí bugou. Tá chapado. Só foi elogiar, né? Só foi elogiar. Tá, ele tá bem. Galera, o cameraman aí foi contratado durante o carnaval. Acharam ele num bloquinho. Exatamente. Cara, eu queria... Deixa eu botar o comando aqui, vou tirar só da tela rapidinho, pra não vazar nada. O comando foi passado aqui pra gente, vamos ver se ele funciona. Novamente, mais um cameraman contratado aí na aldeia. Na aldeia nada, que a gente não contrata a gente assim, mano. Isso daqui é... não é nosso compromisso. Pelo jeito tá vindo o segundo ponto aí do Adal. Tá.
Lembrando que o Adal tá invicto ainda, né? Tá. Líder do, líder do grupo, né? Será que sai hoje? Será? Ó, a primeira derrotinha? Então, esse Galloris, né? Galloris. Tem que jogar beat tênis pra falar Galloris. Posso trazer uma informação exclusiva pra vocês? Tem que ter Fisk. Tem que ter Duolingo pra falar Galloris. O Galloris tá 0-2. Tem que ter Duolingo pra falar Galloris. O Galloris é uma corporação que foi comprada pela Galloris, né? Eram os meninos que eles foram bem aí no início do campeonato. E não existia ela, então eles compraram. Por isso que agora tá representando. Capitalistas, né? Diz que tem time de tudo quanto é jogo, mano. Valorant, Age of Empires. Como é que é? Repete, qual que é o nome? Tem que falar como é Galloway, você tem que seguir mesmo a mesma pronúncia pros outros, né? Valorant. Você que tá chegando agora aí e não tá entendendo porque não tem câmera no chat, essa é uma transmissão que a gente não pode colocar câmera. Inclusive, eu tava vendo a live do Gal e parece que lá também está sem câmera. Isso foi uma solicitação do campeonato. Então, vamos ver se no próximo jogo isso daí vai mudar. Demorou? Opressão, né? Sem direito de imagens. Jogo lento. Nada igual que a gente joga todos os dias na GC, né? 30 segundos acabou o round. A CHZ pega um sapato na janelinha ali. Só ela avança. E tira mais um pregzinho. É uma delícia comer salgadinho, né? Você consegue colocar esses patrocinadores em cima do nome? Não consigo, não posso mexer em nada. Entendi, porque tá bem em cima do nome. Tá bem em cima, eu vi isso também. X3, hein? Nossa, eles não liberaram o radinho de pilha ali nessa partida. Salve Rod, salve K! Não liberaram. Você vai plantado. Está tudo bem, vai sem o radinho de pilha mesmo. Esse avanço de AW assim pra pegar a primeira kill. Olha! Vê que cara forte. Muito forte. É clutch? Ih, vazou, que luva bonita, mano. Essa daí eu nunca vi. Essa aí tá god. Essa eu nunca vi. Essa é bonita, essa é cara, viu? Tourists win. Mas ainda prefiro essa rosinha. E só porque a gente lançou, né, que a Dal e amigos ia perder a primeira partida aqui, é 3-3, mano. Tá tudo igual, eles buscaram. Tá lá, né? Esses meninos tá forte. Temos o nosso zicador aqui também, né? Obrigado, Kavisky. Tamo junto, viu? Alguém tem que descobrir como que faz essa smoke na escada aí, ó. O Texuguinho sabe onde essa. Onde que sai essa smoke aí? Aí, ó. Pega o pixel aí, ó. Aí. Teve uma bangzinha ali no fundo do Pupiraí, mas ele não foi, né? Já fez barulho. O Ala tá ligado dele. Tem dois esperando ele ali. Tá buscando um fiozinho ali no meio. Do meio tá jogando recuado ali, não vai dar nada. Ele vai sair nessa A. Ah, mas a C4 tá rotacionando. Parece que o meio tá vazio, mano. Se deixar o meio. Indica aqui que a gente vai ter um professor. Nossa, cadê o C?
que abalo. Você perdeu a SHZ câmera. SHZ fez. Perdi a câmera. SHZ é fez o tal. Pegou o avanço dos caras mesmo. Ah, eles avançaram. Estamos amassando um Doritos, mano. Com um Red Bullzinho. Como que vocês estão aí? O que vocês trouxeram pra hoje? Põe no dedo. Papézinho, né? Lá ele. Não, o meu dedo, não o dedo dos outros. Estão buscando, né, mano? Ah. O SHZ tá brabo, olha como ele vem. Mas mataram seu amigo. CT, né? Mataram o amigo dele, mano. Agora ele vai cobrar. É Kuririn versus Freeza. É Goku versus Freeza. Ai, ai, ai! Levou! Supranata! Live do Pinas! No, mano, e esses jogadores BR, eles estão com um setzinho, todo mundo tem uma luvinha bonita, né? Braba, né? Então, ninguém é pobre, né, mano? Será que são patrocinados? Opa, ali, ó, o humilde aí, o ninja. Ninja é humilde, é muito humilde, lá. Muito humilde. Ele vendeu todo o inventário pra comprar a faquinha. Exatamente. E eu posso falar que eu tenho luva e ele não. Eu vou ter minha primeira faca, mano. Graças a vocês aí também. Bom, já deu aquele pulinho. Viu o inimigo ali? Pulou de novo pra tomar um tiro à toa. Foi molotovado. Nossa, pressão será que ele na B. É round pisto. Um já foi embora. Toma. Será que a 5-7 aí? Tá pegando recarregou. Tô bem atrasado. Tem um bem atrasadinho. Olha o Bater. Olha o Bater do time deles. Mineirinho. Foto de anime. Pode ter. Toma cuidado com ele, tá? Foto tem isso, né? Foto de anime. E, bravo, e ali em cima tá estranho, porque a Gallery está jogando em 6, né, mano? Nossa, que abalo! Aí não vale. Não vale. Pode isso? 2024, 6 contra 5? 3x5, e tão apanhando, né? E tão perdendo, né? Fala, mamão. Olha lá, hein? 5x4. O coach tá ali, né? O coach ele foi conectado junto e ficou marcado na partida ali, ó. Kurt Dios. Ele tá de espião ali no meio da galera e tem 800 guardado. Rastinha, dá pra passar? Peraí, que estão me chamando aqui. Mano, aí. Mano, enquanto isso, Imperial 8x4, tá? Quanto? 8x4. 8x4? E o Fluxo 5x3 em cima do W7M. Imperial não tá pra brincadeira também não, viu? Você consegue apertar Tab, hein? Consigo, claro. Eu apertei um pouquinho ali. SHZ aí... Maçã. Vamos, já que a gente não conseguiu ver a MBR, vamos ver agora a Imperial um pouquinho, que era a nossa verdadeira programação, caso tudo desse errado, chegou agora aqui pra nós o busão da Imperial. Bora, bora. Quer ver? Vamos ver se a gente conecta ali. Ó. Oh, deixa eu vazou, ver. Hein? Vazou. Vazou? Não. Vazou não, pô. Vazou não. Ó. Oh. Deixa eu ver.
Beleza. Tá aí. Chegamos no finalzinho, mas a gente chegou, hein? 4-9. Olha 4, né? Imperial metendo, né? O coach, né, também, sabe? Na two game. Aqui tá certo. Aqui tem coach dos dois lados, então é 6 contra 6. Ninguém tá roubando. É isso. Tá tudo certo aí. Tudo certo. Nada resolvido, né? Aí. Nossa, eu tenho que vender minha casa pra comprar essa faca aí, viu? Vamos ver aqui como que tá os detalhes. Faca azul, cara. Felpeira aí, meteu 3 clutch ali, ó. Agora eu vou colocar VHZ do outro lado. E essa AK-47 com 4 Titan? Inferninho God, 9x4. Olha o nosso menino No Way jogando. Já morreu. Cadê Merezinho? Olha seu amigo aqui, Merezinho. Vem pedir pra você. Seu ídolo. Só pra deixar claro, já matei na Zika. Tô fã, né? Isso é nosso. Aqui a tela é dele, molecada. A tela é do No Way. Pra avisar o pistol que é nosso aí. Cuidado que ele pode estar fumando um cigarrinho ali, hein. Cuidado, Noe, que aí tem esse campana. Ele olha tudo, né? Ele olha tudo. Ele olha até a planta, se deixar. Ele é pago pra olhar tudo, exato, né? É isso. Faz o trabalho dele, né? Preste atenção numa coisa. Essa é a câmera que vai amassar o Donk. Pode se preparar, molecada. O recado foi dado. Pode clipar aí. Pode clipar. Vini tá pra jogo, 12 kills, hein, cara. Já. Eu acho que não, ele vai pegar os caras ainda, hein? Ó. Ele viu. Ó, também. Mas ele já sabe do outro. Ele só tá dispersando, ele tá indo. Olha. Não vai sobrar arma pra ninguém. Olha. Vai guardar. Faca verde. Glock vamos! Verde. Salve, Stupe! Vamos, empurra! Seja bem-vindo, gosta, primo! Né? Morde minha boca, caramba! Ai, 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 ai! E é bonita, né? Essa faquinha nessa cor, ela é linda, né, velho? Nossa, demais! Salve, Léo Messi! Viu noção de jogo? Vamos mudar no título da live agora, né? Imperial. Imperial vs 2Game. A gente já passou 2 jogos aqui. Demorou pra chegar o busão aqui, Merezinho. Jogo estudado, né? Uma curiosidade. 2Game nunca ganhou um inferno. Não tô querendo zicar, tá? Longe disso, mas nunca ganhou um inferno da Imperial. Aparentemente. 3 mapas, 100% Imperial. Aparentemente. Na lógica. Cai no way. Nossa, aqui é a bala, o cara do tripla. Eu posso contar 3x3. Mano, aqui a foto dos Beregan Knights. Ah.
Parece eu jogando. Ó, esse kitzinho aí também, vermelho. Ó, a gente tava falando dos caras do outro. Mas esses aí, vou te falar, viu? Você tá portando os kits, hein? Ah, esses aí estão patrocinados. Qual que é o site? Olha, é só faca que brilha. É Melhorzinho, obrigado, viu, por avisar aí pela sobreposição do Discord. Não tinha visto. Eu ia te falar isso agora, mas eu tava mudando a escalação aqui do meu time, da minha tela. É verdade, tá por cima. Aí, ó, suporte técnico online, né? Fiscal de sobreposições, né? Ó, oh, bug MF pra abrir MF? Não. Tem profissionais aqui. Puxou MF, pegou de lado. Puxou. Tava ligado, olha. Lido. É, rapaziada. Ai, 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 Noiz, brincou com a flash na mão e ainda saiu vivo, hein? Não perdeu essa galinha ainda, hein? Você viu a movimentação? Essa galinha tá faz dias que eu vi. Match point. 8 match points. 12-4. Acabou aqui, ó, T. Acabou, né? Acabou. Não tem como, não. Vamos ser realistas aqui. Eita, achei que ele ia de Glock na mão. Jogou. Ó, e pegou a arma do Boqueta. Olha lá. A arma do Boqueta. Eles sabem, cara. É meta, né? Meta? Tem um profissional do nosso time também. Olha essa kill, mano. Esse moleque joga muito. Se livrou com o no-scope ali, foi adulto, voltou, né? Não sabia se tinha outro. Sim. Bangou e entrou. Ele vai. Mais um na smoke, mano. Ele só mata na smoke, hein? Isso aí é noção, gente. Opa, caiu. Epa, vazou, hein? Caiu. Coloca o... O bombril na antena, pra o sinal ficar mais fixado. Coloca o bombrilzinho na antena pro sinal ficar forte. Caiu. É. A janela pro sinal entrar melhor. F. Tem que pôr no canal 3, índio. Eita. Opa, não, parecia voltar. Estranho, o site também ficou estranho aqui. Caiu o jogo ali, hein, galera? É, o site ficou meio estranho. Será? Vamos esperar pra ver se a gente tem informações aí. Parece ser um atentado terrorista, mas não. Será que não acabou? Era até, né? Perdemos o último round, meu amigo. O último round. Zicou, é, quem zicou? Caiu no Gal ali também, no Gal não caiu. Cara, o site tinha dado uma balelada aí nesse coisa aí, mas voltou. Até as estatísticas ali tinha sumido. Virou 8-4 pro Adal lá no outro jogo. 8-4. E fluxo 9W7M3. Mano, que estranho a... Eu ouvi esses dias aí falarem aí num outro canal aí de transmissão que o fluxo seria campeão desse campeonato. Que gente. Brasileirinho tá acreditando, Alex. Rapaz, esse Adal e amigos estão fortes, estão vindo forte. Tão forte. Cê é louco. Mano, o que será que aconteceu? Eu não tô conseguindo reconectar. Pode ser que já tenha acabado, tá? Pode ser.
E o próximo mapa é daqui uns 15 minutinhos, né? De novo. Desse jogo aí. E tá rolando. Não, não. Porque tá rolando. Não, não tá rolando. Ó, bomba plantada. DZT pegou o No Way. Que é isso, meus Lanteata. Amigos? E aqui acabou. É, acho que agora acabou, oficial, hein? E acabou. Acabou 13 para Imperial, 4 para o resto do mundo, tá? 13 a 4. 13 a 4. 13 a 4, é isso. 13 a 4. Good, good. Salve, Andrei! Vai sair o jogo hoje? Cara, a transmissão tá rolando lá no canal do Índio, tá? Que tá aí, ó, no deixa eu mandar o... Vamos voltar no aqui, Galleries, ó. Né? Enquanto então não volta o jogo da Imperial. Imperial 1, 2 Game 0, né, mano? Não sei o que realmente aconteceu, galera. Mas é isso. Eu descubro e trago na próxima transmissão pra vocês. Peraí que eu vou te mandar a live dele e você vai lá. Ou tá aí, ó, no arroba da minha legenda aí também, mano. Eu te mando no chat aqui. Estouzinho vai começar, hein? Começou, na verdade. Coach Berola? Não. Aqui é só as estatísticas, meu amigo. Aqui nós estamos só pelas estatísticas. Voltou no Adalto? Voltou. Voltou no Adalto. Cuidado, hein? Cuidado. Passou aí errado aí, ó. Costurando. Fizeram 3,5. O time do Adal veio 3,5 rushando o meio. Ó, trazendo uma informação exclusiva aí pra vocês. A Shark entregou o primeiro mapa contra o Corinthians, tá? Vai ser jogado apenas o segundo mapa. Às 9 horas. Isso. Salve o Corinthians. É o Pinas. Essa arma aí, ela dura de longe, mano. Essa bereta. Meta, tá? Meta pista. Então, mano, essa meta não serve só pra mim, cara. Eu sou um... Ele também pra mim, não. Sou horrível com essa porra. Salve, rapaziada, que tá por aí. Tamo aqui, ó. Indião na ESL. Que isso, mano. Pestezinho. PX1. Clicou direto e tomou. Feria Júnior é o nome dele, fi. No chifre. Ontem estava em game com o nosso amigo Anão, irmão. E aí perguntei pra ele qual a chance, né? Ele falou que ele é só streamer da Gallers. Gallers. Mas vai que um dia alguém tem uma diarreia e ele é chamado e nós estamos na torcida. Porque já pensou transmitir um joguinho com um anão no server? Nossa! God, né? Ia ser God, né? A gente pode fazer uma campanha pra isso aí, ó. Ele ia amassar. Ele joga muito. Anão ontem tava brilhando, nossa, tava maluco. Olha esse M4, velho. Hit Matterzinho isso daí, né? Hit Matter. Pra quem tem dúvida, eles estão fazendo 3B e cagaram pro meio, hein? Simplesmente deixaram o meio aberto. Real. Tem dois ali espleitando o meio, ó. Tá esmocado. Aí vai voltar o 2, quem que é o... Tá voltando um pro meio. Tá entrando o rato. Rato, ratinho, ó. A treta vai começar agora. Três ratos. Será que dá certo? Essa entrada rato é muito difícil, hein? Atrasaram o entra. Bangou e foi. Vai.
SHZ já foi. Essa smoke aí pra entrar a bolha é muito forte, né, mano? Tá... Olha. Tá suspeitam de alguém no pilar. CZ buscou empate 4x4. Eles estão suspeitando de alguém no pilar. E tem. Alguém tem que clicar, hein? Ó, os caras tem o tempo, mesmo sem kit, os caras tem o time de entrar e clicar. Na calma, né? Sem na calma. Pode ser que no TS tá uma loucura lá, né? Uma loucura. Mas, duas kills pra xizinho e defusou a marmita. Não é só smokear e defusar. Aqui só o Adão, falou o Denis. Torcedor da Dal tá aí presente, tá vendo? Presente. Pegou sua canguinha, sua tanguinha e colou na arena, filho da aldeia. Presente. Que isso? Vac. É Vac. Vai X4. Eu irei me ausentar por 5 minutinhos, pois irei pegar o meu comes e bebes. Delbone é forte, tá? Vai lá. Esse Delbone aí, ele é forte, viu? Olha, eles vão... Será que eles vão... Tentar fazer a mesma execução no B. Fastzinho pegou mais um na smoke. 3x3, morreu. Mano, é aqui aquele jogo ainda, não é, mano? É aquele jogo. Teve bastante pause ou tô errado? Ele começou um pouquinho depois, na verdade. Uns 4 rounds depois, eu acho. Guardou, né? Guardou, aqui é 10 e 5. Já foi o último cheque. E o Galleries dá uma respirada aí, esse ponto, hein? É. What? Esse round aí, mano, 4 kills. Não, jogou muito. 4 kills. Tá brabo. Empurra, Denis, vamos. E na aldeia, Índio, não esqueça, vamos! Nós temos até chefe de cozinha, assim que eu poderia dizer, ou cozinheiro masterchef agora, né? Bravíssimo, hoje tivemos aulas logo cedo aí de como fazer um bom prato. Especialista em peixe, né? É. Olha essa jogadinha aí, ó. Smokou. Ah, não. Essa é a entrada meio, hein? Entrada meio. Primeiramente gostou do Rox, porque ele fez 4 kills a última vez. É um forçado da equipe da Adal. Vai smoke. Adal inimigos, né? Vai ser pra. Ox, câmera. Ixi, C4 ficou, pegou. Eles sabem que tem um fundo ali, ó. Perdidão. Eles sabem que tem um SZinho. Focado. 3x1, hein? 3x1. Jogou duro pra Gallery, hein, mano. E tá perigoso. Opa. Que já foi. Agora 11 a 6. Esse round não podia perder, era forçado. Bom que round tinha jogo. Ainda dá pra fazer uma compra, mano. O Detroit, ele tá...
Ele tá meio desanimado, tá precisando dele, time do Galleries. Sim. E o Detroit, ele joga bem, cara. Eu já vi uns jogos dele. Quem que é o Detroit? Cara, o Del Boni ali que é, encaixou, é bom também e não tá, ele não entrou nesse jogo, não entrou nesse server. Deixar a câmera no Detroit, no garoto do... Garoto do momento aí, ó. Garoto do momento. Uma galhar diferente, né? Ele já pegou o testezinho já. Olha lá, tem Matterzinho acreditando na virada no chat ali, hein? Mapa é TR. A cal foi dada, hein? Aqui é 12 a 6. Acabou. É 5 ali, né? 12 a 5. 12 a 5. 12 a 5. Aqui um milagre só. Ué! Que é isso? Último round novamente! Estão tentando avacalhar. Estão sabotando a aldeia, hein, meus amigos. Estão sabotando a aldeia. Sabotagem ao vivo. Sabotagem. A quem interessa para a aldeia, mano? Rapaziada, a gente tá com 120 segundos aí de delay, tá? Então se demorar um pouco pra responder, não. Fique chateado e nem mude de canal. Ó, tá aí. Você acha que tá caiu? Você acha que vão parar com a gente? Então a gente voltou pro aquecimento da Imperial versus 2 2 Game, né? É isso, mano. Tá, não sei o que aconteceu. Tamo junto. Obrigado pelo follow, a gente tá tendo essas dificuldades aí na nossa primeira transmissão, mas a gente não vai desistir. Não, ninguém gente... vai sabotar a aldeia. São mais de 3 anos de live. Ninguém solta a mão de ninguém. Ninguém solta. Ninguém solta e a gente altera o título de novo. Vamos alterar o título e altera a escalação de novo. É isso, não tem problema. Aqui é assim, aqui é ao vivo, velho. Aqui que Imperial faz ao vivo. Olha lá. 2 Game. Plau. Fizemos aí a escalação. Porque a gente não vai desistir. Não. Vamos lá pro, time, pro jogo da Imperial agora de novo. Decente loucão aí rodando sozinho no mapa. Tá descobrindo aí a overpass. Lembrando que primeiro game, né, dessa partida entre 2 Game e Imperial foi 13 a 4, um inferninho pra Imperial. Indião. F. Oi. Explica melhor, mais uma vez, como tá funcionando esses jogos aí. Que, na verdade, não são melhor de dois, né? É melhor de um. Isso. Hoje o jogo são dois jogos, equipe versus equipe, com a mesma equipe. E a galera tava confundindo se era melhor de dois. Mas não. São dois jogos separadamente, valendo ponto do jogo. Então, você ganhou um jogo, ganha um ponto. Ganha outro jogo, ganha outro ponto, sacou? É como se você estivesse jogando com equipes diferentes. Não tem nada de best of two, best of three. Cada jogo vale um pontinho. É igual o truco. O PDZ ele mandou a call ali, ó. Acabou agora, 3 a 5, tá? O Indy. É porque a Dal ganhou. Pode crer, mano. E tá acontecendo isso nas duas partidas. Será que a gente tem que conectar diferente? Eu não tô sabendo, mano. Então... Será que é eu que não tô sabendo? Pode ser que seja no vice aqui do streamer. O PDZ ele mandou a call ali de gênio, tá? Antes de acabar, um round antes de acabar, você fecha. Daí não tem como sabotar, pô. Aí tu foi mais rápido. Né? Ué, o celular tá cantando aqui, deixa eu ver. Peraí, aulas de movimentação, né?
Tá aí. Querem saber quantas vezes o game ganhou da Imperial na Overpass? Eu imagino que zero. 5 vezes. 5 vezes da Imperial, tá? Então, vamos... Não quer dizer que hoje não mude essa estatística, né? Mas... Sempre, assim é a primeira vez. Galera, ó, vou trazer uma informação pra vocês aqui que eu também tô em dúvida, tá? Então, ó, a aldeia é uma empresa de amigos que ela segue as regras, certo? Eu tô vendo aqui outros streamers que também estão fazendo a stream desses jogos. Alguns estão sem delay e outros estão com câmera. Então, né, você que tá perguntando, ah, por que não tem câmera? Porque o tempo tá diferente. Porque a gente tá seguindo a regra. Como é a nossa primeira vez, eu não vou chegar fazendo do jeito que eu quero. Então, amanhã, a equipe da aldeia que trabalha das 4 da tarde às 4h20 vai mandar um e-mail pra SL perguntando. A gente pode também fazer essas coisas que os caras estão fazendo? Aí, no outro dia, a gente pega a resposta, porque eles só trabalham até 4h20. Demorou? Tá aí. É isso. E é isso, tá? É isso. Vocês me desculpem aí, eu quero fazer sempre o melhor pra vocês, mas essa é a nossa primeira transmissão, então vamos ser felizes. Peço pra vocês que não entrem na live dos outros caras, né? Aí sim vocês não vão saber se eles estão com o tempo diferente da nossa. Só fica aqui mesmo. Não tô conseguindo colocar... Se fechar já sabe. Obrigado, PDZ. Visão. Se fechar no último round, esse que é o problema, né? Se fechar já sabe. E daí também já dá pra saber quem ganhou, né? Então não precisa ver o round, né? A gente só quer saber quem ganhou mesmo no final. É, na verdade ele fecha antes de começar o último round, tá? Vamos trazer um giro da aldeia aí com os resultados fecha, que estão rolando aí, ô Rastinha? Ele fecha antes de... Vamos, eu tava apanhando aqui pra colocar na tela aqui, mas vamos. Vou chamar aqui. Pera aí, chama não, chama não, chama sim, chama não, chama não, chama sim. Chama ou chama? Chama sim. Chama não. Boa noite. Olá. Boa noite. Pode trazer pra gente os resultados assim. E a faca aqui. Tá comendo solta, né? É da Imperial. Tá lá. Tá comendo solta, eu tô ouvindo barulho. Boa noite, quem chegou aí, o Lobinho? Mano, como você já havia dito antes, né, ó, pra galera que chegou agora não se perder, Adal e Galoris foi 13-5 pra Adal, certo? Imperial acabou de ganhar Inferninho da 2Game, o primeiro mapa, 13-14, beleza. Starks correu do Coringão, viu, beleza, a força da Fiel e não quis participar do primeiro mapa, então 1-0 pro Coringão contra a Sharks no primeiro mapa, beleza, certo? Uhum. E agora nós vamos começar... Novamente, Imperial e... E os Lanterninha? Você pode atualizar o que aconteceu com os Lanterninha? Os Lanterninha, eu na verdade, não descobrimos ainda, né? Mas eu acho que eles estavam no mesmo busão. Muita chuva em São Paulo, não conseguiu chegar no local do jogo. E aí foi cancelado. Cancelado. E seriam, infelizmente, os nossos Lanterninha desse grupo é MIBR e PEN. Resumindo, a tabela não mudou pra eles, né? Eles estavam em últimos e continuam em últimos. E lá eles continuam. E digo mais, serão rebaixados, tá? Serão rebaixados. Continuar nessa. Você daí. Aí que é santista e achou que só seu time de futebol ia ficar na Série B, você tá enganado. Seu tá time enganado. De CS pode chegar lá também. E entre os 10 estão, seguindo nessa ordem. Adal em primeiro, 9Zeta em segundo, Best em terceiro, Imperial em quarto, Fluxo em quinto, Red Canis em sexto, W7M em sétimo, Daisy em oitavo, Coringão em nono e Odic em décimo. É isso. Então toma, que é outra aí, ó. E a galera? A treta. É noite. A briga tá louca, a briga tá louca ali na liga. Decente. Esse menino é forte.
Sobrou o Doc, mano. Que você brincou o Doc, mano. Brincou com a porta, brincou com a porta. É o Doc. Deixou o louco. Levou ainda, viu, Felpeira? Tá levou aí. Levou Felpeira ainda. Doc da Shopee. É o Doc da Shopee, mano. É o Doc da Shopee. Pra Tio Game, mano, seria uma oportunidade estar jogando contra um time grande desse como Imperial? Ou não? Então, com certeza, né? Eu acho que com certeza isso aí pra qualquer até time. Qualquer... É, exatamente, qualquer jogador. Porque eu acho que qualquer jogador tem que dar seu melhor ali pra quem sabe ter uma oportunidade de uma org maior, né? É, porque eles estão jogando pelo prato de comida, né, mano? Tem aquela ideia lá, né? É diferente, né, mano? Entrando, não, mas vamos falar sério. Pensa como que tá rolando, como que é o sentimento dos caras que tá numa corporação que, tipo, você tem prédio, você tem computador, você tem tudo, sabe? Você chega de chinelinho, você abre a geladeira, tem Red Bull, tem comida. Agora você fala Tio Game, mano. O cara deve estar jogando do lado do guarda-roupa dele de madeira, sabe? Que já tem 30 anos, mano. Fede a mofo. O amigo do lado tá gritando assim: ô, sai, desliga o motovlog aí, porra! Rapaziada, W7M tá pegando fogo, tá? 12, luxo, 10, W7M. Rachinho, o primeiro resultado desse jogo aqui foi quanto? 13-4 pra Imperial, na Inferninho. Deixa eu passar o carro de novo, hein? Já é, tô... então. Tô vendo ali o cara pescando meio de alto e o CT não tem respeito nenhum, dando cara. Tá aí. Então... A opinião do Mineirinho que chegou aí pra... Né? Com uma game. Desculpa, né? Tem vezes que eu chamo de Mineirinho e acabo virando Little offense. Wolf. Little Wolf, mano. Ui, tá rolando aí, né? É agora. Salve, Jameses! Boa noite, Jameses. Seja bem-vindo à primeira SL da aldeia. Tem rico. Vamos, Pedro. Tinho no rei, tomou. Será que é o bom? Ricari no chat. Salve, Ricari. Será? Ricarizinha. Será? Será? Primeiro pontinho, um clutchzinho. Vamos. C4 ele tem. Tá ativado o X-Ray ou o índio? Oi? Tá ativado o X-Ray? O X? Não tá, mano. Não tá, mas... Aqui tá, é assim, mapa, desse né? Jeitinho. Ai, guardou. Tamo junto, Ricas. Obrigado, viu, por estar sempre aí apoiando esse meu sonho. Eu acho que agora é hora de você ir lá e fazer aquela bet na Imperial. Tá tomando de 4. Na Imperial não, pô. Não. Tá metendo 4, segundo jogo aqui. Perdeu. Primeiro 13-4, viado. Ah, eu tô vendo bugado, eu tô no multiverso. Tá passando o carrinho. Assiste aqui na Discord, viado. Eu acho que é a hora de... Você assiste no Discord e na live ali você só fortalece na mensagem. Tu e o CTV/Windy. Isso, 40 mil, bora, mais 3 aí pra chegar no 40 mil. Vamos, vou abrir no meu celular também. Partiu com os amiguinhos aí, galera. Foi, compartilhar com os amiguinhos aí, no Twitch. Compartilha. Hoje a gente chegou a 54 mil. Tentar colocar na HLTV lá. Esse decente, esse joga muito, né, mano? Mas vai tentar isso, Alex. Diferenciar. Ah, tirei a câmera dele, né? Tem que... Não consegui, não tem os bagulhinhos ali. Não vou conseguir. Bom, então tá aí, né? Pra gente marcar aqui.
umas coisas pra gente buscar depois. Sprayzinho do decente, cachorro. E o fluxo ganha, tá? 13 a 10. God! 13 a 10? Olha aí. 13 a 10, foi forte ali. Counter-terrorists win. 6 a 0. Meus amigos aqui estão andando de bicicleta já. É, então, um bom tutorial, viu? Pra quem quer começar a aprender a jogar CS aí, ó. Pode. Ah! Filho do céu! Eu quero. Só vale me baitar quando você me vê baitar. Achei interessante essa última jogada que não sei quem desceu o Liga e o outro bateu água. Então o Liga ali dá muito o cara que bateu água. Foi, era uma jogadinha simultânea ali. God. E o Lobinho, né, que é um grande jogador aqui da aldeia, ele tem uma visão diferenciada pra ver isso, né? Tem vezes que a gente vê e não entende nada. Isso. Um dos melhores que eu joguei depois de mim mesmo, é claro. E o André Mafalda Madre. Salve, Discord. Princesinha, cadê tu, lindona? Discordo de você, Boquinha, eu acho que sou eu. Ah, eu esqueci, você me perdoa que eu esqueci do seu nome. Muito obrigado aí. Ó. Falar pra você, Boca, que chegou aqui só nesse game, rolou uma inferninho antes da Imperial, que eles bateram. E acredite se quiser, o menino No Way estava com a braba na mão de TR. Ah, a sua tá arma. É aquela? Juro aquela, por Deus. Aquela. Imagina ela no meta. Tava de imagina SG. Ela no meta. Não, e eu falei, o que que é isso? Seria o Boca Way? E o Rasta falou. Vou ela está no meta. Tá ou não tá, Rasta? Tá no meta. Sempre esteve. Ixi, os caras achou que era A e voltaram B, hein? Deixaram a B sem ninguém. Será que eles... Olha lá, dá pra ativar. Dá pra ativar ali, ó. Eu apertei o X sem querer. É isso, o Madder? Olha lá, tá lá. Ativado. Agora sim. Agora tá de um hack. Primeiro pontinho, vem. Tem um ali que só tá no filme. Então, quase foi agora. Ah, que tá céu o outro. Tá céu. É, aí ficou complicado. É, aí vamos guardar pra lá. Ele tá querendo tirar só. Nossa, uma bala. Nossa. Ai, por um momento achei que era eu de AK atirando, tá? Mas depois eu vi que não era. Era um garoto decente. Isso aí não encaixou não, hein? Seis a um, né? Aqui você já sabe quem vai fazer o próximo round, né? Por mais que eles estejam ganhando vários rounds, na economia lá do verde lá, ó, não tá muito bom não. É, lembrando que Overpass é um mapa muito certeiro, né? Muito. Aí você tem razão. Só não nas minhas lobby, né? Ó, domínio água. Esgoto. Aprende aí, molecada. Você que joga 2v2 todo dia. Ó. Ó. Foi. Eles vão buscar, hein? Vai buscar. A Caropeira tá com vontade, mano. Ó. Pegou. Ai. Quebrou o tornozelo dele, hein? Vai dar pra usar esse sapatinho pra ir no casamento ou não? Depois dessa aí, acho que vai de muleta, né? Ou ele vai daqueles Crocs, né? Crocs que fala? Crocs, é, não, na verdade o sapato dele virou Crocs, né? Pisar fofo, pra pisar fofo.
A Imperial tá dominando o mundo, muito esse esgoto aí, mano. Todo round, velho. Tá ficando difícil. É muito importante, né, terminar isso. É, sim. Rafão, bom no tiro. Liga, seja, né, bem-vindo na aldeia, hein, Rafão. Tá rolando aqui Imperialzinha versus 2 Game pra você, lindão. Olha só, Tradeado. Troca. 7-1. Aqui de a gente já sabia. Né? Não tem como. Eu não consigo colocar esse aqui. Deixa eu tirar esse aqui. Cadê o nosso menino? Vamos ver um pouquinho a tela dele agora? Ó. Bora. Olha. Canetinha na mão. Caneta na mão. O Matterzinho tinha que estar nessa call pra ele ser o especialista das armas, né? Trazer os valores de cada item. Exatamente. Assim. Ele sabe, ele descobriu sabe, tá? Que a faca lá que eu peguei tá no rank. Cabeça, tá? Mundial, tá? E ele sabe até o float das armas. E ele sabe tudo. E vem no way. Ele vem, pra brincar nesse parquinho. E foi embora. Ah, é Aug. Mais uma vez dominando o Avalon. Você quer que eu escreva aqui no chat pra ele? Eu falo pra equipe. Puxa, vai deixar quieto, né? Vai que sai alguma coisa lá e já toma um ban no primeiro dia de live. Ele já foi escutado. Ele já foi escutado. Já pensou? Os caras saem lá no site da SL. Indígena trola ele no viu? Chat. Ele viu. Olha meu cabelo como tá. Olha o chão. Ele vai cobrar. Ele não tá nem aí, mano. Ele não tá nem aí. É o 7 a 1. Errado não tá, né? É, o cara tá de pistolinha, né? 8 a 1. É um passeio, verdadeiro passeio. Passeio. Esse kit do Noé aí merece um capricho, hein, bicho? Essa luva aí, pelo amor de Deus, hein, Noé? Porra. Now way. Não gostei. Só essa faquinha de cortar pão. Ah, Alex. Now way. Ó como vem. Tá cagando pro jogo. Ó, ele viu. Puxando o rei. Essa jogada ele aprendeu no Mero. Puxar rei e morrer. Aprendeu. Ô louco, Mero, tá achado ao vivo. Eu também aprendi com ele na Dust 2. Eita! Quebrou o pé. Eu acho que tem um pouco de cada um, né? Nos... Essa é a diferença jogadores. Do profissional pro noob, mineiro. Sabia, mineirinho? O noob acha. 40 mil espectadores. Profissional tem certeza. Aqui. Esse jogo ao vivo aqui. É isso. Bateu 56. A gente só acha aqui, mineirinho. Exatamente. Mas eles sabem o que eles estão fazendo. Sim, quebrou a tornozinha, eu vou ficar meio morrendo. Vai ter que abrir o portão cedo, seu caneco. Agora eu tô te falando aí. Vamos abrir mais um portãozinho aí, molecada. Quem vai abrir? Você, menino? Eu abro. Aquele 7-1 gostoso. Ixi. No churrasco. É assim, Ostufa. É assim, aldeia. Trazendo uma grande imperial na primeira live da aldeia pra vocês de um joguinho God, tá vendo? Passeio, pra ninguém ficar triste. Oh, é passeio, um vai abrir um portão e o outro empurra. Que maravilha. É um prazer completo. É isso, né? Sem zoeira, a gente assistindo isso daqui, mano, não parece a gente jogando? Só que a gente é o time que tá contra a Imperial? Parece. Muita gente. Parece. Respeita a minha história, rapaz. É que tá certo? Só que você tá certo, né? Olha, já jogamos contra o No Way. Esse mapa é uma briga com o Sonoda, mano. Sim, mas eu posso garantir, eu já matei ele nas vezes. Nem tem história mesmo. Matei os Zeus. Olha! Matei os Zeus nas Zeus aquele dia. Um pezinho. No Way, se você estiver escutando isso, eu te matei nas Zeus. No escuro tá, sim. Baixo. Ah, ele tá. Ele me falou o que ele tá. Ele tá jogando e assistindo o Wind. Não, ele vai ter. É tão ele fácil vai... que tá. Tão fácil que tá. Ele tá no Lookerzinho. Ele tá na segunda tela aqui, viadão. É. Ele abriu o celular. O Wind vendeu a arma, rapaz, que o Noé deu pra ele, bicho. Esse porra.
Aqui é o bastidor da aldeia. Vendeu? Você vendeu, índio? Não sei não, falaram aí. Pra que fazer isso, meu Deus? Você vendeu, índio? Caramba, mano. Eu lembro dessa arma, hein? AK Rebelde, eu lembro. Tá guardada, mano. Deixa ela quieta. Eu sei que tá, tá vendo? Eu sei que tá. Tá guardada. Meu time. Que consideração pelo Noel. Vai valer milhões aqui no dia. Aprende aí. Toma. Ó, rasgado. Vem o Donk, hein, da Shopee. Mas o jacaré morde, né? É o Doc, mano. Acabou a impressora, não deu pra imprimir uma letra. Ai, agora foi os dois! Jogou muito ali. O R jogou muito ali. Nossa, mano. Ah, o decente é o mineirinho perdido no mapa ali, ó. Então, saca só que sabe o que esse moleque é? Sabe o que esse moleque é? Acabou. Ele é decente, sem mano. Tempo. Respeita ele. Sem tempo. Boa. Vini, mano. Nem precisa, né? Quero nem me deixar plantar, não quer fazer nada. Ah, o Vini tá firme. O Vini costuma puxar algo também, tá? Eu já vi algumas vezes. Arrumou um pouquinho. Viado, mas aqui o segundo jogo começava às 9 horas, aqui é 9h18 e acabou o segundo. Acabou o jogo. É. Que isso? É, o jogo que atrasou e tem jogo que, né? O começo foi rápido, né? No caso. É, vai ser igual o Vasco, tá, filho? É que tá muito fácil, né, Índio? 9x2 em 5 minutos. Imperial fechou parceria com o Vasco? Isso que eu obrigado. Imperial fechou com quem? Com o Vasco? Essa playzinha aí, ele vai direto, tá? É verdade. Ele joga HE ali na liga e o Molotovzinho. Peraí. O segundo é Imperial, encaixou, hein? Alô? Né? Alô, boa noite. Peraí, aqui, ó lá, recebeu uma mensagem, hein? O staff da Imperial mandou mensagem pra SL pedindo pra adiantar o jogo da semana que vem. Sobrou tempo pra jogar hoje. Nossa, tô louco. Aí, disse que louco. O Noezão pediu, que ele tá on fire. Ah, ele quer jogar, pô. Duas partidinhas não dá pra ele brincar, não. Ele vai ter que ir pra casa e jogar em casa. Mancada, né? Essa smoke tá bonita, né? Tira a foto aí, print screen. Eu acho que ele tava só respondendo mensagem no WhatsApp mesmo, tão fácil. Ah, eu quero 10 aqui. Já smokearam, os caras nem dominaram o fundo. Tá feio. Por causa dessa adiantada aí. Toma. Tá quebrada. Cadê o Toma? É. Toma. Toma, ele é bicho. Essa faquinha tá bonita. Toma. Ele tá entrosado, né? Entrosado, hein? 10 kills. Gostei dessa Imperial, tá? Vou falar a verdade com vocês. Eu tava subestimando, eu tô gostando. Nauezão, né, mano? É. Na way. Eu vou fazer em homenagem quando eu for entrar no lobby, vou botar Boca Way. Smoke no way, né? Boca Way, viado. Ele tá jogando de SG e vai ter agora nesses próximos rounds, pode esperar. Vai. Vou colocar. Eu vou botar a luvinha, a faquinha lá e vou colocar Boca Way. Ninguém vai entender nada. Eu te digo mais, as últimas duas partes que eu joguei é 27 kills pra cima, tá? Eita! É, humilde. Já acredita? Ah lá, mano. Nem eu acreditei, tá? PDZ é God, hein? Postou no Instagram, nós online. Valeu, PDZ! Seu safado! Cadê o PDZ, cara? Esse PDZ é God. PDZ agora deve estar onde? Esse carambite é linda, viu? É. Essa daí é uma. Eu acho que é a mais bonita que eu acho, velho. Esse bobear, eu fico sempre em dúvida dela e da dourada. Essa aí é. Eu gosto da azul. Essa aí é Emerald. Ih, olha ali, guerreiro da Imperial! Que isso? Cadê? Vou tomar um sub, eu vou dar pra ele. Como que eu faço isso? Guerreiro da Imperial. Cara merece, mano. Não faço isso. Tá sem som o jogo? Guerreiro da Imperial. É God esse cara. Não, tá pausado. Merece, cara. Deu um sub pra ele? Não sei, tentei. Pode ser que caia, pode ser que não caia. Vai cair. Não ele canta, não, é não tá cantando aqui. Ele não é Vasco, mas ele vai cair. Tá lá. Ih, tá lá!
Receba! Guarde. Vamos ver se... Deixa eu ver quem mais pediu passinho, a live. Passinho dos Havaianos. Do Havaiano, dançou. Rodou a C4. Tirou onda. O que, que você faz na pausa? Tá aí, ó. Noei tá mostrando o que, que ele faz na pausa. Ó, se esse jogo terminar aqui, avisando os caros telespectadores aí que estão com a gente não vai embora. A gente só vai embora a hora que acabar o show. Tá ligado? Quando fica só os bêbados, só os ratos. A gente vai ser os últimos. Tá aí! Valeu, Boquinha! Vamos buscar um sem subzinho hoje, hein? Bora! A gente vai pra Fluxo versus W7M depois daqui, hein? A casa não fecha nunca. Eu fazia roda, isso, né? Aí com o meu caderno na escola. E roda. Roda mais que o... Que o... Rodando, né? Rodando. Que o Silvio Santos. Cadê o... O sonoplastia? Faltou o sonoplastia aqui, né? Cadê o gira-gira? Roda. Vamos ver se ele roda de novo. O que aconteceu? Quem caiu? Vamos ver se ele roda de novo. O Vasco. Mentira, foi o Santos. Além dele. Aí, mais um! Toma! Hype trem ativada! Pausa toalete, né? Pausa toalete. 13º round! Imperial 10! Eu nem vou continuar com o outro que é mancado. Deixa quieto. Deixa quieto. Já foi um, 18 já foi. Zoar morto é pecado. Fez barulho, é roxo, hein? Fizeram a leitura lá, só um na A. Eu acho que aqui não tem leitura. Ó, já era. Não tem leitura, índio? Não tem. É em braille. É. Ixi, o que aconteceu com esse menino da Shopee? Ficou pra trás. Não avisaram ele? Não avisaram. Já plantou, já testou, já acabou o round e já tava na venda. Na Way. Levou um. Na Way. Acabou, não estão deixando pra ele ainda. É o rei, né? Jacaré. Jacarezão. Nossa, o set dele tá bonito, hein? Não apareceu. Mano, não sei se a gente vai conseguir terminar, hein? Pode ser que caia antes. Vamos ver se tá acontecendo esse problema aí. Se cair do nada, é que a Imperial ganhou. É isso. É isso. E aí a gente comemora se cair. É isso. Quarto round. Isso não tá rolando mais. Não, Eizão tá com um kit verdinho bonito, hein? Ele, a gente tava comentando isso na Inferno, Andrew. Ele gosta de um verdinho nas skins, né? É o kit Imperial, né? É. Mas antes de estar na Imperial, ele tava com um kit vermelho, muito parecido com o do Mather. Quando ele entrou pra Imperial, ele fez a troca do kit. Aquela época que a gente pegou ele pra jogar? Sim, ele tava com kit vermelho, verdade. Sim. E ele vem, mano. Ele vai, com 27 de life, sem medo. Aí, ó, tá aí. Por isso que tem que ter medo, pra não morrer desse jeito. Exato. Hype Train 1, hein? 62%. Jacaré na água é peixe. Mamou. Zicou. Toma. Segunda divisão. Segunda divisão. Bomb has been
Ele vem por trás. Ele sabe, só que o outro não sabe. Isso. Ficou vivo, bigude. Será? Será? Ué. Será que temos um... Temos um ruego? Um ruego? Tenemos um ruego? Que isso. Acho difícil, viu? Mapa é CT, né? Você já tá Prime Blast. 11-3. Os caras estão até desanimados de buscar aquele, na verdade. É. Eles estão querendo acabar. Será que nessas horas, o Lobinho, os caras olham pro lado no jogo profissional e falam assim: vamos entregar pra ir embora antes pra casa? Ah, desanima, né? Desanima. O cara batendo. Olhar no placar ali, 11-3. Tô ninguém matando nada. Mas você sabe o que vale isso daqui, né, mano? Não, sei, mas... Uma vaga na Pro League. Por mais que você tenta fazer, mas você tem que desanimar. Ah, você tá... Será que faltou alguém lembrando isso? Gritando na orelha deles? É a vaga na Pro League, porra! Pode ser. Porque é o segundo jogo que não consegue fazer 5 rounds! Eles tentam. Se eu tivesse com esse time na GC, eu já tinha avisado nesse exato momento. Eu ia falar assim: aqui eu vendi. O próximo lobby é outro time. Sabe o que mais desanimaria ali no caso? O cara rushando na minha cara, assim, zoando, e não consegui matar o cara. Nossa, é. Num jogo que vale. Um jogo que vale coisa séria, o cara jogando como se fosse Dust 2. Tá passeando. Eu te falei lá, foi por lá o cara de Alp pescando. O cara de Alp, então você não tem respeito nenhum. Tá aí. Mais uma frase pra Bíblia da aldeia. Tá passeando. 2024 depois de Cristo. Bye, Lobinho. É isso. Um homem sábio, né? Vai acabar a partida então aí do nada, vai cair, molecada. Vocês já estão ligados, né? E é vitória. Linda. Os outros jogos estão rolando. Só o do Fluxo que vai começar um pouquinho atrasado. Acho que depois que acabar esse jogo exatamente. Então é isso. Dá pra gente terminar com o VSMzão. Aquele sorriso lindo. X1. É ele. É a scoutzinha. Será? Vai fazer mais de 5? Será? Eu chuto aqui que vai ser 13-6. Eu também estarei nesse lugar. Eu chuto 13-9 aqui. Vamos conversar mais um pouco aqui nessa partida. É, Mineirinho tá otimista mesmo. Eu tô, cara. Sabe por quê? Porque isso aqui é o jogo da vida deles. De quem? Do time, né? Eu não sei nem o nome. Boa, game. Já tá indo pro próximo game, então, né? É, não, já perdeu o primeiro, acabou, é só tá perdendo o segundo game. É só two game, não tem tá three. Tá perdendo two game. Porque pensa só em... O que que deve passar na cabeça do cara do outro time? Nesse exato momento? É, vamos... Oh, já foi 2 em cima. O que que eles estavam pensando nessa partida, hein? Na verdade, vamos jogar contra o Imperial. Trem. Felpeira. Mano, aqui é 11-5. É a oportunidade deles fazerem um round a mais do que eles conseguiram no inferno. Essa era a luva, acho que o Meller tinha na época que o No Way usava. Inclusive. Era, isso. Coisa tape. As faixas, né? Sabe o que eu fico mais impressionado? Que a gente tem um poder de zica que é incrível. Mas consegue zicar uma transmissão na primeira vez que a gente vê. Ah, se bobear, o cara vira, vai ficar 13-11 se bobear. É. Ó. É. Mas aí agora ziquei de novo, né? Falou que vai virar, então já vai perder. Acabou, mano. É. Um loop olha. Ô, tá bonita essa faca com essa luva aí. Nunca tinha visto também o kitzinho essa assim. Essa luvazinha aí é essa, pra quem pode, viu? Essa aí não é barata, não. Não? Não. Luva branca é cara, né? Tudo branco é caro, CS. Aí! Valeu! Charlie Brown tá foda! É.
13 a 9, hein? Ó. Nauei. Jacaré. Nauei. Jacaré. Avança fundo. Nauei. Jacaré, Nauei. O cara do meio já passa cal. Nauei, jacaré. O cara ali do céu já rotaciona pra A, pra dar suporte. É 2A, 2B. 3A, 3A, 1B. Vai, Naueizão. E a Imperial faz a leitura lá. Decente tá ali escondidinho, ó. Safada. É tudo ao vivo, velho. Quinto dia tá tudo ao vivo mesmo, não tem problema. E eu que sou o câmera, viu? Eu que tô mudando tudo aqui, ó. Ó, jacaré. Será que um só na B vai segurar a entrada do. Jacaré é 5, toma. Pronto. Na Way é 6. Pé nossa. É isso, na Way tá. Tá, o Pera é 3, só pra Pera ficou. Pereno? Guardaram. Olha a minimap. Aqui guardou. Já espalhou ali a CTzada. 12 a 5. 17º round. Na Imperial. Escreva, você tá tendo a oportunidade de ver o time que vai amassar o Donk. É a juventude do Brasil contra a juventude da Rússia. E 40 mil na aldeia, pode gritar. Chama. 40 mil na aldeia. Lobinho, você acredita que se a gente começar a trazer um tipo de conteúdo desse, existe alguma chance de a nossa gameplay melhorar? Acredito, a gente vai aprender, ui. Ah lá. Não aprender assistindo todo dia, né? Pode sim. Apesar de que, né? A gente joga todo dia e ainda consegue fazer cada coisa. É, eu jogo CS desde meus 12 anos, olha como é que eu jogo. Caramba, parecia que você começou ano passado. Primeira vez do CS. Então, Indy, quando eu falo, soa um comentário. Quando você fala, soa ofensivo. Tô louco. Ó. Jamais eu faria isso. Tenho. Começou lá o fluxo, tá? Começou, traga notícia. W7M 2, fluxo 1. Tá bom? Nos e se cair jogos, o round, vocês já sabem. No outro jogo, Case 5, Solid 6. Corinthians 4, Shark 5. Galleries 2 e Adalto e seus amigos 8. 4x3. Caiu, acabou! Caiu, é nossa! Boa, aqui acabou, molecada. Imperial. Vocês já sabem, né? Imperial tava em quarto, hein? Com esse resultado aí é bom, viu? É a única live que tem um final assim, acredite se quiser. Pode abrir todas as lives que tá tendo na Twitch. Nenhuma tem um final assim. Essa é a melhor live. Pode crer. Bora, vamos ver qual agora. Vamos ver se eu pego Flux. Aqui. Flux. Vamos mudar o título da live? Fluxo versus W7M. Aí. 3x2. Tá na tela aí pra vocês, Fluxo e W7M, bora! Fuck you! O nome do cara, velho? Olha, o roxo lá tem a foto do Mery, igualzinho. Não é do Mery, é do Donk, mano. O Donk fez a foto do Mery. Quer dizer, o Mery fez a foto do Donk. Não sabia, viadão? Não sabia, não. Tem uma parte de gente que sei. Cadê o brabo? Vai ser meu amarelo de lá. Esse time com vocês aí tá bom. Tchai Jesus. Fica LLL. Aí, ó o brabo aí. Ó o brabo. Jacal aqui, Jacal troca.
Nossa! Eita! No. Tomou uma lavada de roupa. Fez estranho, hein? Tomou uma lavada de roupa. Tá respirando ali, mano. Ele foi pro lado ali, deu uma respirada aqui. Até disparou. Tem que tirar o sangue da orelha, né? Uhum. Pra escutar. Eu acredito nesse round. Fica aqui. PKL. PKL? PKL, né? Que pra Tibiano aquilo parece PKL. PKL. PQ, né? PQ, né? Ah, agora consegui colocar tudo. W7M4. Que maravilha, Rastinho. É isso, agora você divida a sua tela aí. Olha as estatísticas e olha o jogo. E os resultados do jogo. Acabou agora, né, Imperial? 3x5 foi mesmo. Que isso, hein? Você viu? Você é louco, hein? Vai pegando aí, ó. Essa... Olha. É. Parece que é todo dia tem isso aqui, velho. Ó. Ué. Certinho. Tá, deixa eu achar. A gente também faz isso. Ó. É esse aqui, ó. Com esse aqui, ó. Eles são brother. É Stormzin e Zed. E foi embora. A gente também faz isso, só que a gente faz o seguinte. Vou bangar. E a bang já tá esperando. Esse é o problema, né? A gente fica mais cego do que o time inimigo. Avisa depois de já ter jogado, né? No caso. Né? Tipo, banguei. É duro. Banguei. É duro, velho. É duro. Quanto ficou o primeiro jogo, ô Racinha? Você pode trazer essa informação pra nós? Fluxo? Acho que 13x5, né? Uhum. Ah, do fluxo não. Do fluxo foi 13x10. Pra quem? Do fluxo. Olha. Então aqui, lembrando quem chegou agora, tá? Não é MD3, é MD1, duas MD1. A primeira já foi, subiu um pouquinho. Jogo diferente. Fica aí. Não. Se fosse jogar casa e fora de casa. Vai. É valendo um tento, resumir, né? Tipo truco. Uhum. Truco, valendo um tempo. Truco, de truco aqui a gente entende. É. Nossa, mano. Eu joguei uma vez com a Yasmin e com o meu avô. Ele ficava roubando nas cartas e ela ficava roubando nos tentos. Ela conversava com ele, ele morgava, ela pegava o tento do lado dele e punha no nosso, ele não via, você acredita? Eu falava, nossa, coitado, que menina. O seu avô fazendo maior vantagem, né, de ter ganhado uma partida. Roubando é tudo. Eu tava cagando, viado. Ele pegava, fazia um camaço do caramba, caía zap, 7 copas, tudo na mão deles, era só lenha na nossa orelha. E o jogo não acabava nunca, porque ele fazia ponto e ela puxava pra nós. Nossa. Eu falei, deixa rolar. Aproveitar essa pausa tática aí pra pegar um cafezinho ali. É isso. Eu também vou no toalete, vou aproveitar a pausa tática deles aí. Da hora, brasileiro é assim, né? Sempre avisa voltar, quando vai no banheiro. É só ir, voltar, mano. Se eu não voltar, pede pausa de novo aí que eu já volto. Eu vou ver minha digníssima esposa ali, já volto. Ó, cancelado o tempo de preparação, vai voltar, hein? Nono round na telinha, em 10. Cadê o nosso Boca? Salve Otávio, boa noite, primo. Você que tá chegando aí, você que tá no chat assistindo desde o início, valeu, hein? Que sonho, mano. Pensar que a gente conseguiu ser aprovado pela SL pra poder tá transmitindo um jogo, né? Que god. Só vamos. Tá torcendo pra quem, mano?
Olha como Fokiu. Vem. Fokiu. Olha como aí, vem. Fokiu. É por isso que eu tenho Fokiu, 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 mano. É o nome dele, cara. 3 kills pra ele defusado, tá? Caramba, se parar pra pensar, mano. Essa faquinha dele tá mostrando o dedo lá. Essa W7M vem forte, hein, mano. Eu falei pra vocês, eu vi eles jogando lá na BGS. E eles têm uma torcida forte, acredita, velho? Todo mundo com a camisa deles, mano. Camisa branca e rosa. Cadê o anãozeira aí no chat? Foi o dia que eu encontrei o anãozeira, mano. Que dia God. Que evento God. SM na brabo, tela, viu? É ele, hein? É o brabo contra o brabo. O Fokiu tá esperando ele. Bonita, ela bonita, não. Já tem, né? Mal saiu, o brabo já tem ela na mão. Vamos ver, ó. Vamos ver ele, mano. É Fokiu e ele. Quem que você aposta, prima? VSM. Ai. VSM. Olha lá, já sabe botar pra queimar. Pra pular. Agora complicou. Vazou. Adulto. Ele falou, não, VSM de AK nova. Melhor recuar. Esse cameraman tá curtindo? Agora, é isso aí, continua assim. Sou o Joe. Ele eles vem. Vão tentar subir liga? Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Pega, VSMzinho. Bora, empurra. Tem um caverninho escondido. Parece que eles sabem. Ai, a bomba ficou. Ai, VSM caiu. Fokiu tá chegando pelo CT. 10 segundos. Vai virar, B. Eles vão guardar. Não vai dar tempo. Eles vão guardar. 10 segundos. 7-3, cara, mano. O cara que tava ali na caverna, ele salvou esse round também. Salvou esse round aí, viu? Pause, hein? O bagulho ficou louco ali. Caralho, esse round ia sair, hein, molecada? Ia. Yeah. E eles não chegaram entregando ali na A, né? Eles entraram liga pegando o primeiro. VSM levou o primeiro. Sim. Quem que ele pegou ali? Ele pegou o Zed. Ele pegou o Zed primeiro e ele já ficou cravado na caverna que ele sabia que tinha um. Mas passou mais um junto com ele. Quando a bomba foi passar, o cara que tava no janelão pegou a bomba e o round ficou complicado. Caramba. A galera vem trabalhando pro A, porque eu já tá avançadinho lá, botou, bombou. VSM tá nele de novo, parece que eles estão marcando pra se encontrar, mano. Será que é amor? Tchai Jesus ali, ó, o primeiro do mundo. Será que entre esses jogadores? Rola. Pode tipo ter assim, tá ligado? Não, sabe aquele grupo de torcida organizada que os caras marcam assim? Jogador de futebol deve ter isso também, aquele grupo da resenha assim. Aí quando os caras vai ter clássico, vai jogar um contra o outro, eles devem ficar mandando mensagem: ó, hoje quem perder vai pagar o churrasco, né? Eles falam que eles rolam assim. Será que esses caras têm um grupo assim que eles falam: hoje é nós, hein? Hoje eu tô a fim de meter bala na sua cara. Hoje você não vai me acertar. Se fizer menos kill que eu, você vai pagar um churrasquinho. Aposta de skins, aposta. Será? Tem. Que rola tem. Essa resenha? Deve ter, né? Certeza. Acho que tem, mano. Ó, o Chai pegou o Fokiu lá, que tava avançado na caverna. Que isso? Nossa, o Mix aqui, o Fokiu tá querendo apostar? Cadê a gente? A gente aposta real. É isso que eu tava pensando. Será que não rola uma zoeira, mano? O cara abriu o chat assim pra mim e falou: ih, tomou um pau pra não sei quem hoje. Rola.
caras clipam, pegam os clipes e mandam no clipe. Tá ligado? Isso aqui você não aguentou não. Ó, peguei. Zev. Olha, o Chai é forte, Zev, né? Zev, é o Zev que pegou isso. Não, é. O Zev. Ah, é? O Chai já é cravou. Já cravou. Já cravou. Puta pro Zev. É o Zev. Cadê? Eu não sei o número do Zev. É 11, eu não consigo ir pra tela dele. Foi boa. Ó, só pra vocês entenderem, eu tenho que mudar com os números do teclado, certo? Igual tá no minimap. Mas como que eu vou apertar 11? Não tem tecla 11, meu parceiro. Mudinho. É. E 12, e 12? Um 2 aí. Um 2. Não dá, ó. Não dá. Vamos ver se tem depois do zero, menos igual. Não vai. Deve ser o tracinho, né? O mais, né? Não foi, tentei. Não foi. Né, F1 será que dá? Não, F1 é coisa. Vai. Os outros ali não vai ter tela neles nunca. Ó, o 12 não dá pra ir nele, tá indo zero pra trás dele. É o Lucão. Por isso que a gente não viu ele até agora. Ui, você mutou, tá? O microfone. Tô, perdão. Ai, Jesus. Tomou uma HE no pé, véi. Ó, ó. Olha, pegou na smoke. Esse fuck you é forte, mano. Tá querendo, velho. Caramba. E o VSM tá lá, mano. De BMW, tranquilão. Cor de ouro a BM dele. Vocês já viram a cor da mira dele? Toma, então. Olha. Receba. Ele mata e continua no shield, né? É diferenciado. Parece que nem passou por ele. Ah, e aí tomou. No peito ainda. Pulou é Fortnite. Tchau, Jesus. Ele contra 4. Ele pegou o pixel. Vai. Eita! Tchau. Pastinha. Valeu. Eu acreditei em que ia trazer, hein? Editor? Esse jogo é importante, tá? É? Fica com uma... A Imperial, ó, a tabela tá assim, tá? A Dao e Amigos tá em primeiro. Só que tá com um jogo a menos porque o outro não acabou. Certo? Imperial foi pra segundo. Noves Beta tá com dois jogos a menos, tá em terceiro. Best em quarto, Fluxo em quinto. Se o Fluxo ganhar... Temporariamente ele vai para a terceira colocação. E o Fluxo perder, aí fica empatado esses dois aí ali entre os quinto, fica uma briga entre o quinto e o quarto ali. Quantos vão, mano, pra Pro daqui? 10. 10. Daqui 10 vão pra Pro? São 10, pelo menos os que estão ali na tabela em verdinho, que eu acredito eu que seja os que passam, são 10, os 10 primeiros. Tá fácil, né? Vamos se inscrever também. Eles vão pra Challenger da Pro, né? Porque a Pro tem várias isso, aí é, chaves, acho que é o classificatório, né? do... Começa... É como se fosse a Libertadores, né? Aquela pré-Libertadores, né? Aí tem a... deve ser a pré-Pro. Que aí já tem os times que já estão classificados e os outros vão jogar mais uma em um campeonato pra poder completar os grupos ali, eu acho, né? Vai vir round suíço, acho que ali pra frente. Posso estar falando merda, o chat pode nos corrigir round aí, não, tabela tá? Suíça. Mas acreditamos que seja isso. Não, aqui, mano, ninguém vai corrigir ninguém porque nós vamos aprender junto. E é isso aí. Corrigindo e aprendendo. É isso. Beija meu botão. Que isso, de novo, mano. Alguém criou, eu tenho certeza que é o Mineirinho, mano, que cria isso daí. Não. E daí eu falo, salve, você... beija meu botão. E daí fica, kkkkkk. Não, não fui eu. Tenho certeza, mano. Ó, e os jogos estão pegando fogo, viu? Então? Case Nobeiro. Chama o bombeiro. Chama o bombeiro porque Case 9, Solid 8. Corinthians 8, Sharks 9. Eita. Nossa, tá só... disputado, hein? É. A Dalton e os seus amigos lá tá 10 e a Gather está 5. Não é a Dalton, não, seus amigos, mano. Não é a Dalton, não, velho. Você caiu na do Matter, mano. A Dalton. É a Dal e amigos, não é a Dalton e seus amigos, isso. Não, mano. É. Pra mim vai ser sempre o Adalto, né?
A gente vai saber. Agora daí me pergunta uma. Agora me tira uma dúvida. O Adal, ele tá jogando com seus amigos ou não? Aí tá a pergunta que ninguém sabe responder. Será que Adal é o nome de algum dos jogadores que estão ali? Essa faquinha aqui do PK, do PKL, mano, dá pra enfiar o dedinho e rolar dentro. É legal, rolar né? Dentro. São vários buraquinhos, né? Não, mas o buraco do meio ali, o buraco maior, você enfia o dedinho e roda. Diferenciado. Olha lá, olha lá! Ai, é, mano, então, sentiu? Você viu? Vamos ver se ele faz de novo. Você viu a rodada? Nossa, vou trocar de câmera. Logo o dedão. Forte, mano. Cenas forte. 13º round. Esse pistol diz tudo, hein? W7M8. Fluxo em busca do impossível 4. Se tem um round pra pedir, eu peço esse pistol. Será que essa arma de feijão mata do VSM? Ou se pega, hein? Na mão certa. Pode, pode. Já fala. Toma. Aí, ó. Aí, ó. Vê se mata, vê se mata. Respondido aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Vai aprendendo com o professor. Passou L lá, hein? Eu vou imprimir aquela foto dele e vou pôr na parede, mano. Toma mais uma, fica vendo. Mostra pra gente, mostra pro mineiro. Volta, VSM, por favor, volta. Ele duvidou, tá certo. Ele escutou, ele vai voltar. Ele joga safe, Indy. Certo. Mostra pro mineiro. Isso é quatro dele. Toma. Mais uma pra você, mineiro. Mais outra aqui, ó. Toma, 5K. Ele tá falando, ele os caras tá deixando pra ele, ó. Bangalo pra ele. Deixa pra mim. Ah, Zenf, seu safado! 4K. Vocês vão ver, mano. Hoje vão puxar a cueca do Zé na hora que ele for dormir. Muito fraco. Não. Bora. Buscou o round, hein? Buscou o round. Fluxo 5. Tá respondido. Obrigado. Pedi o pistol, tá aí. Tá respondido, mineiro? Se mata, não? Vai. Tá. Eu acredito. Mas não vai inventar de comprar ela, não, tá? Não, fica na mão sei. Certa. Como o Lobinho disse, na mão certa. Ai, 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 lá. Que time! Olha o time. E não viu. Ninguém viu. Ele não viu. Viu sim, viu agora. Agora viu, né? Olha aqui. Cheguei na hora da morte. O Chai já me. Chegou desmaiando agora. Cheguei com o cara desmaiando. Pra que skin de MP9? Skin sério, eu vou comprar um tecladinho numérico separado só é pra ficar bom. Trocando câmera, mano. Daí eu deixo na minha mão. Vou virar o melhor profissional de câmeras do Brasil. E aí vai mamar a Zed. É Zed e Zev, né? Será que eles são primo? Escutou, hein? Vai rolar faca. Toma. Isso aqui não é a nossa lobby não, viado. Nossa, olha. Olha esse setzinho do Lucão, que a gente não tinha ido a tela dele, hein? Bonito. Ó. Frau. Malabarista. Eu cortava o dedo na primeira. Tá bonito, hein? Caramba. Ó. Olha. Como é que é? Rubi. Deixa a câmera nele, né? Parece que vai ser pra B isso aí. Vai. Mas é um Twitter. Pegar meio. Olha, safado, olha. Ouvi um. Que pecado. Faltou HE. Mas jogou bem, pegou info. Vai rolar tapete aqui, hein? Vai ser na mão do Chai. 4 TR, Chaizão. Os dois miados entrar primeiro, agora. Ele vai pegar. Deu zica. Matou. Chai, segue os dois. JZ pegou ele. Não sabe o que tá no Lucão, mano. Sombra. Sabe. Jogou, hein? Lucão, tá aí. Jogou, mano. Eu não consigo puxar a câmera nele, velho.
Calma, a gente vai ter muito tempo pra treinar ainda. É. Não, não tem como. Mas eu vou descobrir depois da próxima como a gente arruma isso. Pra primeira, tamo na God, olha isso, mano. Já vi coisa uma linda. Imperial ganhar. Coisa linda. Eu vou ser sincero, me desculpa aí, tá? W7M, nada contra vocês, mas eu tô torcendo pra Flux. Pegou? E ele ainda mete a faquinha ali pra coçar com o dedão, mano. É God demais. Aqui vem a play, ó, do Fuck You. Ele é forte. É a nova geração. Tudo esquentado, velho. Tá cagando, mano. Vê que nem o Brian. Fecha o fogo, olha. Não plantou. Foi fake. Agora plantou. Ai. É o Fuck You, mano. Fuck you. Fale o que quiser. Esse é a maior câmera do Brasil. Manda um beijo pra americana e pro meu. Nunca tinha visto essa luvinha. Essa luvinha e pro agarro meu. Também, né, mano? Meu tio. Essa branquinha? Hugo não presta. Diferente, né? Moto Gloves, muito bonita. Ela me mandou um abraço. Terrorists win. Um abraço, um beijo pra minha linda esposa que tá assistindo a gente. Olha! Olha lá! Fala o nome dela. Fala o nome dela. Raquel Miranda. Palmas. Um salve pra Raquel Miranda, hein? Salve. Diretamente de Minas Gerais. Alguma declaração? Brabíssima, né? Brava. Ah, só dela aturar ele todos esses anos é brabíssimo. Ah, é louco. Ah, isso aí, olha. Verdade, ditas ao vivo. Não tem nada. Aqui vai ter jogo, hein? Aqui vai ter jogo, hein? Isso aqui é uma live de família. Põe a tela no homem. Nossa, olha esse kitzinho. Que coisa mais linda. Esse aí, né? Fuck you vem. Fuck you gosta de vir que nem o Brian, mano. Esse moleque gosta de apertar W. O VSM tá procurando. É os dois sempre que tá buscando briga, já perceberam? VSM e Fuck you. O VSM ele é mais tranquilo. O Fuck you é mais aceleradão. É. Vai ser, ele vai bem no shift. Fuck you é estilo Alex, né? É, o Alex vai jogar pra ele. Dobrado, ficou no meio da galera, moleque. É palácio. Caiu palácio mais um ali, Zed levou. Que guardou, né? Estão mantendo busca já, ó, o Stormzinho. 9-8. Olha como vem o Stormzinho procurando da B. Ele escutou, hein? Não escutou? Escutou. Agora escutou. Você duas vezes, três escutou. Vezes. Trefezinho, ó. O Chai tá baitando. Ele sabe. Vai tomar no time. Mas tá com o fone trocado, né? Escutou com o fone trocado, né? Ele vai mudar de lado agora o fone. Ai, Jesus é God, né? Ele não tava muito bem esses tempos, né? Mas essa parte dele tá mandando brasa, velho. Cadê a câmera? Não tem câmera em cima da transmissão hoje. Hoje a gente tá respeitando as regras, Galatina. Mas conforme foi dito alguns minutos atrás, a nossa equipe já tá cuidando disso. Como que você tá, prima? Só alegria, obrigado por comparecer, hein? 40 mil na aldeia, empurra. Tá torcendo pra quem, prima? Eu não gosto muito desse mapa. Mas quando eu jogo ele e alguém fala, vamos bater os dois janelão ali, eu acho que gosto de tocar aí também. Olha como ele vem. Olha!
Os caras esmocam até a areia, né? Esmoca tudo. Cê é louco, não dá pra ver nada. Fuckio. Os caras também entregam pra ele, né? Toma. Tchau, Jesus, né? Jesus vem atrás da smoke. Vem na frente. Meu Deus, Rastinha. É isso, falou tudo, Raça. Obrigado, mano. Um dos maiores comentaristas do Brasil já. Olha, e vem por trás da caixa também! Atrás da caixa! Eu não sabia nem que varava aquela caixa. Adulto, hein? E ele vai, hein? E olha esse kit, vê se não combina. Parece que a faca sai até da luva, mano. Essa luvinha é diferente, nunca tinha visto. Ó, ele. Ó. Olha! Chai vem por trás das paredes, mano. Beleza, Jesus. Ele é paciente. E travou e voltou. Não, ele fez uma oração. Ele fez uma oração. Ele fingiu que caiu, mano. Vocês têm que aprender, mano. Ele fingiu que caiu pra ele. Ele fez uma oração, índio. Já sabe. Ganhou. Nossa. Ganhou. Nossa. Ganhou. A tocha escondeu ele. Né? Matou ainda. Matou. Nossa senhora. Jogou muito. Mas ele vai pro Charizão. Céu, né? Ele já tá lá, né? Que partida gostosa, mano. Ele já tá lá, Rastinha. Já tá lá. Jogou muito nesse round. Ai. Jesus, né? Opa, Jesus foi mal. Jesus é God. Vocês viram que os caras, segundo round que eu reparo, que os caras fazem fake plant em terra, pra ver se alguém aparece. Dessa vez esse round rolou fake plant também, pra ver se alguém aparece. É. Tem todo tempo do mundo, eles vão querer ver se consegue tirar alguma vantagem. Até porque hoje tá tão ensaiadas as jogadas que tem molotov, tem tudo no bomb. Eles esperam pra ver o que vai acontecer. Jesus tinha matado. E acabou. Adalto e os amigos dele, 13. Adalto e os amigos dele. Eu imagino um caminhoneiro, velho, com os amigos. Como é que é que ficou o placar aí, Rasta? 13-7. Pro Adalto? Pro Adalto. Já God. Adaltão. Olha só como ele vai. Ele vai escutar tá alguma coisa. Ele tá sentindo o cheiro. Ih, ele vai eita. Se... Escutou. Já sabe o que falar. Ó, já sabe da bombinha. Não, isso tá daí não escuta, galera. Isso aí não escuta. Agora isso ó. Ele escutou. Ó. Toma. Deixa a tela dele. Olha como toma. Vem. Olha como vai. Joga liso. Complicou, né? Nem pareceu que é jogo pro profissional, né? Parece que é... Parece brincadeira na mão dele. Ó. Vai pular por cima e vai meter a faca. Não vai. Ai, duvido. Não vai, ele joga safe. Já pensou? Ele tem pouca grana, Índio. Ele não vai querer perder a arma dele. Agora, 850. Ele vai. 850, tem que jogar safe. E acabou. Acabou? Sharks 13, Coringão 8. Tá aí. Sharks sabia o que tava fazendo no primeiro mapa, né? Corinthians nem é time de CS. Né? Tá lá. Rondinha tá jogando no Coringão, né? Tá brincando? Não tô, não. Oh, ah, então o Coringão tá investindo, mano. Tá. Tá aí, vamos aprendendo junto. Rondinha tá aqui. Eu posso ter visto bobagem, mas nos players que ficam ali na galera que ficam, acho que são... Ixi, essa smoke aí. Ah, não, essa smoke aí tá... Vamos ver como vai ficar. É, acho que ele errou mesmo, ele errou. Tá vendo? Até os bons erram. Você até eles ficam reclamando dos meus utilitários, mas aí até o BSM é. Os inutilitários? Então, dos que ficam 5 players ali, acho que da semana, né, que... Das pontuações da semana, o Rondinha tava em quarto, viu? Joga muito, viu? Eu gosto da play. Olha,
olha, adulto, ó. Mano, tá muito bem. Vai receber uma flecha pra abrir, ó. Ai. E foi. Toma. Nossa! Ah! Na cabeça pra deixar Sadzinho muito cachorro. É o nome dele. Sadzinho. E temos OT. Case Solid 13 a 13, temos OT. Eu acho que é o único jogo da noite foi pra OT. Por enquanto, né? Racinha, se liga aí. Tô ligado. No WhatsApp. Uhum. Não fala do time do povo. O que, que é isso? Tá. Essa jogada. Que eco, hein? Que eco. E pelo menos agora eu tô dando cover ali na caverna. Nossa. Entrega. Live do Sedex. Não comprar nada, né? Só pegar agora. Que isso, não perderam nada, velho. Nenhuma. Entrega 10x11, hein? Que jogão, mano. Tem jogo aqui, viu? É, tá quebrado? Tá quebrado. É eco neles agora. Essa câmera acho que travou, ô, Racinha. Obrigado. Ó, e vem forte. Ah, tomou fogo o Stormzinho. Ó como vem o fuck you. Mas esse moleque ninguém segura ele, é o Brian. Ó. Olha. Ó, vai. Olha ah lá. Esse é. Essa é a cobrança de quem acelera muito. É, tem um caminho também, né? Dirige com segurança, né? Com acelera. É como diz o Mano Brown, né? A velocidade que emociona é a mesma que te mata. É. Toma, quer outra? Cara bom. Quer que acelera é o mesmo que Nossa. Freia, né? Alguém viu essa HE? Ah, o Chai. Chai é sorrateiro, né? Esse kit branco dele é bonito, né, velho? Vai ter mais uma pedrada aí, hein? Ele não... Acho que ele não espera que Jesus tá logo atrás dele. Ah, mano. Toma, 11 a 11. Não, a próxima nossa vai ser toda diferente. Tranquilo, depois a gente Tranquilo, vê isso. Tranquilo, né? Tranquilo. Temos um juego, rapaziada. Jogão, hein? Jogão. E literalmente estão dando a vida. É. Mano, bonito demais, né? Sim. O legal é que cada hora um faz um ponto, não é esse negócio que vem amassando e depois vira e o outro vem amassando. Totalmente vida, diferente cara. Do jogo da Imperial, né, mano? É, porque lá foi um passeio. 11 a 11. Aqui, ó. 13º round, bora. Cobrado. Olha o Zev, cara. Cobrado. 2x1.
É um homem. 12 a 11, W7M, hein? Essa AWP dos devs tá forte, hein, cara? Eu odeio agora, hein? Aqui é OT, não é? Aqui é OT, mano. É OT. Não acabou ainda, é porque vai ser OT, mano. Se cair... Mas aí eu não vou falar nada, não, mas eu tô... Mas a economia tá do lado. Se cair, você já sabe, meu amigo. O problema é a economia lá. Não! Vai cair! Não! Vai cair! Não! Vai cair! Treidado. Só que perdeu uma das duas e me faz que tinha no time. E olha, tem um cara meio ainda. Eu já tá indo lá buscar M4. Ai. Sim, bem observado. Pegou M4, tem um dando cover, dois no rato, aliás. E olha que vai avançando, ó. Ah, mas o time é cruel, olha o time. Vai dar de encontro, olha. Vai dar de encontro. Ele pode fazer bagunça ou pode prejudicar o time. Nossa, se ele aparecer ali, ele vê a bundinha. Ele não vê. Não vê mais. Nossa. Que time, hein? Que pecado. O Daliga não viu, o Daliga não viu. Não viu. Da Liga não viu. Sobe de cadeirinha. Nossa, ele ouviu esse vai ser xingado. Ai, nossa. Pegou um. Falou. Tá bom, pegou a W. Tá voltando o do tapete. Vocês não sabem do tapete. É o Lucãozi, não dá pra ir com ele, mas. Acabou. Ah. Acabou. Fluxo perdeu, meus amigos. Que dureza. E é assim que a gente não, descobre viu? Ainda. Caramba. Essa foi dura no V, não foi? Essa foi. Puta, que otário, que jogão, às velho. Vezes, às vezes machuca. JZ matou o Zev, matou o VSM, e aí já foi. De qualquer forma, as duas equipes, tá de parabéns, viu? Porque jogão. Muito tempo que eu não vi um jogão assim. Jogão. Na verdade, tem mais um round, tá? Tem nada, acabou. Acabou? Acabou, mano. Que god, hein? Tá aí, mano. Tem mais alguém jogando ou finalizaram todos os jogos, Rastinha? Então, Case Solid tá no OT. Tá 15 a 15, cara. 15 Case e Solid? É. Vamos ver se a gente consegue buscar. Solid... 15 a 15. Inferninho? Tá na tela da aldeia. Tá aí. 15 a 15. Joga um também. Vamos ver o final desse jogo. Case. Urbano. A faquinha humilde, ó. Bora. Olha o Snowzinho, esse moleque é forte, hein? Snowzinho? E novinho. Tá jogando. Eu lembro dele da live do Fyla. O pai dele ficava junto dele, né? Sim. Falei que ele, foi God esse tipo dessa época. Ficioli. Xureba. Xureba. A play vai vir aqui, hein? Estranho, eles não atualizaram ainda o resultado lá do fluxo. Ficioli. Né? RCF. Xurebinha vai vindo aí. RCF é um nick estranho, né? Parece que, tipo, você tem que tirar seu RCF pra você entrar. Alô! Cego na smoke. Bora também.
Galera, me falaram aqui que esse é o primeiro jogo ainda. É o primeiro jogo, eu ia te falar isso agora. O segundo mapa tá pras 10h40, mano. Segundo esse mapa, a gente não vai jogo, pegar, né? Mano. Senão amanhã a aldeia não canta às 5 da manhã. Sim. Rolou aquilo ali, hein. Jogadores. De acabar o jogo, né? Porque aqui é tudo ao vivo, a gente edita ao vivo. 10 minutinhos aí, ó. Quem leva esse OT, mano? Enquete iniciada na aldeia, bora. Valendo alguns pontinhos, hein? Eita, que foi isso? Tem um branco ali, vocês viram? Case Sport 15, Solid 16, hein? Pra finalizar a primeira transmissão nossa, Rastinha. A primeira Pode, transmissão gente. Nossa, bora! Não só nossa, né? De quem tá aqui. Nossa é de nosso mesmo, né? Tudo nosso. Todos. Nós todos. Aí, tá na tela, consegui antes de acabar. Entrar num bomb que tem 4. Agora tem 3. Porque o Shureba foi que foi no Snowzinho. Ó, comeram no Xuxa. Toma. Tem um tapete vivo ainda. Tá escondidinho, é o Riccioli. Cabelou. Pelo CT. Riccioli tá aguardando o back dos amigos. Será que vem o back? Vem ou não vem, Rastinha? Se vem. E se vir, estaremos lá, né? Parece que não veio não, ele foi não embora. Vem. Vazou, vazou. Correu. 17 a 16. Xurebinha, parece o cachorro do Fallen, não é não? Fotinha ou, dele. Ouvi dizer que agora será papai Fallen. Ah, vá. Será? É isso? Não é possível. Que god. Então, ouvi dizer aí, não achei não, na verdade, mas ouvi dizer. Aí vendeu, hein? Aí vendeu. Aí será? Vendeu pra ficar com o filho, vai. Aí aposentou. Tá vindo um sniperzinho aí? Será? Vai treinar, né, índio? Aí eu... Osma já tem vídeo com 3 anos. É, mas aí já pensou o menino ou a menina, né? Joga Valorant. Valorant. Sai fora, mano. Não zica, não. Valorant. É uma hipótese, né? Duro. Sai, toma, então, do Snowzinho. Que bala, hein? Ah, não, foi o Shureba que levou Shureba, mesmo. Mais uma, né? Mais é uma. É ele, o cachorrinho. Shureba que matou o Snowzinho. E vem pra fechar, molecada. Novo, é. Snowzinho não tá ganhando do Shureba. Olha. Snowzinho morreu. O coach dele também parece estar morto ali. É. Meia vida. E você vê a diferença, mano? O coach da Case tá com 0 reais. E o coach... E o outro tá rico.
da Solid, tá com 12.500 pra comprar um novo jogador. Ai, ai, ai! Ai! Nossa senhora! Nossa! Nossa, mas ainda bem que a gente não tava na tela dele pra ver essa cagada. Que posição. Que moleque. Nossa, já perdi. Você tá vendo como a aldeia é gentil, mano? A gente podia estar na tela dele e fazer ele ser mandado embora por causa de uma play dessa. Tão vindo. Eles vão vir, hein? Vão ter que vir em último round, né? Ó, aqui. Aqui a gente vai fazer uma câmera especial. Vai, vai. Joga ali. Ó, ó, ó o drone da aldeia. Ó o drone da aldeia. Só faltou um ali que tá na smoke perdidão. Se cair o round é que acabou. Esse aqui não vai cair, esse vai até o fim. Ó, se mata na molotov. Brincadeira. Lindo, né? O drone da aldeia. God. O Lindão matou 25 bonecos. Olha lá. Último round. Caramba, velho, que mapa grande. Pô, faz um favor, Arizona, né? Faz um favor, vai na casa da tia Cida ali pra mim. Alô, comandante Hamilton. Ó, aterrissou, hein? Viu que pouso macio? E aqui a gente vai soltar o drone e vai acompanhar eles por fora. Toma. Puxou de alto. Ai, ai, ai. Que isso? Ué, tá cagando pro jogo. Correu. Correu com medo. Eba. Tá cheatado, tá cheatado. Tá cheatado, hein? Tá é, que foi, hein? Que foi, hein? É. Acabou. Oh, e esse a gente viu até o fim, hein, galera? Foi. Opa. Foi. Acabou. Foi, o AT rolou. O AT rolou. Sabe o que a gente falou, hein? Good, viu? Good. Good demais. Good demais. Que é isso, mano? Quem que tá aqui? Vamos ver quem que tá aqui. Alex, Boquinha, Lobinho, Mineirinho e Rastinha. É isso. Mano, que God, hein? É isso? É isso. God demais. Demais. Obrigado, viu? Amanhã eu tô 5:30. E online, cedinho. 5:30 não, 6 horas, né? Um filminho. Acho que eu entro isso aí, viu? Pode crer. Vamos ver. Filminho hoje em Rastinha. Nossa, a patroa fez um bolinho de cenoura com chocolate ali, cara. Nossa, aí, na hora que eu fui pegar o café, eu senti o cheirinho. Nossa, que delícia. Deu até uma tremedeira na perna. Ó, deixa eu me despedir aqui. Galera, brigadão. Não sei quem tá aí até agora. A gente chegou, acho que a 50 e poucas pessoas na live. É, foi um começo, assim, um pouco conturbado. A gente não sabia o que ia acontecer. Mas as coisas rolaram, a gente acabou assistindo mais de um jogo. MBR e PEN, que era pra gente ter visto, né? Os dois lanterninha, eles guivaram o jogo, não teve jogo, a gente não sabe realmente o que aconteceu. Mas eu agradeço todo mundo pelo apoio, por mais essa conquista, hein? São vários anos de live, são várias buscas que a gente tá correndo junto. E poder fazer uma transmissão dessa pela SL foi uma das coisas mais gods que pode ter... Gods, né? Gods nem existe. Uma das coisas mais god que pode ter acontecido nessa live. Então, obrigado de coração pra quem tava aí no chat. E obrigado pros Noia que tava ali comigo no Discord, né? Já falei o nome deles, mas foi demais. Eu me diverti muito. E é isso. Amanhã a gente se encontra aí. Antes do Galo cantar, a gente tá on. E eu trago mais notícias dos próximos jogos pra você no Instagram, tá bom? Um beijo, um queijo. E é nóis. Falou, galera. Tamo junto. Thank you.